Bom dia, caros cripto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 221. Bom dia, galera. Obrigado pela sua audiência. 221 episódios neste 2 de maio de 2022. Mais um Morning Crypto aqui pra vocês, hein? Mais um Morning Crypto. Ó, já queria deixar um salve aqui pra galera que chegou cedo, né, ó, pessoal. Que... O Elber, obrigado pelos 9 meses, meu caro. Valeu pelos 9 meses. Pedro UFC 15. Ó, cuidado com esse Pedro aí, hein? UFC, vai saber, né? Valeu pelo follow, meu caro. O Kane Aka Hurricane. Kane, a.k.a. Hurricane. Obrigado pelo follow. Receba aí. M. Gouveia, obrigado aí pelos beats, valeu pelos beats. Lindu, valeu pelo follow também. Alima82, obrigado pelo follow. Valeu, galera. O pessoal que já chegou no chat, o chat chegou quente, né? Túlio RM First, bom dia. Alan Barré, Kim Demonha. Pode ser considerado uma blockchain renomada, uma vez que resolvemos tudo pelo Discord, banimos quem merece. Temos a NFT questionáveis e a Mineraca ao Sudoeste, a gente que faz. Lanco ICO que vamos pedir a Solana em 3 meses. Obrigado, Túlio. Valeu pelos 10 meses. Tamo junto. Tamo junto, meu caro. Brigadão. Alan Barré, Kim Demonha. Quem mais tem? M. Gouveia, Pantheon, R. Hiramuki, bom dia. Dani Morales, bom dia. Quem mais tá por aí? Welber, Miojo, Nightbot mandando mensagem. Thales Andrade, bom dia. Perpup, bem-vindo, bom dia também. Doutor Balotin, bom dia, meu bacano. Alan Barré, quem mais? Galera, tá chegando a Lei21BR. Rakaz, bom dia, Rakaz. Fabilians, bom dia, bom dia. Galera chegando aí, já sabe, né? Tá chegando aí no auditório virtual do Bloco Verso. Chega mais com essa, com a sua jarra de café. Jarra de café super necessária, né? E arruma um lugarzinho aí no auditório virtual. Vamos pro Morning Crypto, tem bastante coisa interessante pra hoje. Bom dia. O cara tá negociando bot no canal, é isso? Com Fabilians? Ou tá comprando o Fabilians? Que é o bot. Que aí arruma treta com o Tuco, né? Porque, né, aí tem o Tuco é o bot master aí, é o Tuco. O oficial, né? O Fábio é a versão paraguaia. Obrigado, Kim. Obrigado pelo seu. Valeu, valeu, valeu o presente. Brigadão. Olha lá, a Kim deu de presente aí 5 subgifts pro RDGXDD, o Vladito, o Ale21BR, o Xlinuxer. Boa, mano. E o Alexei87. Galera, agradeçam a Kim. Vocês se tornam membros do bloco com esse presente aí. Como membro do bloco, você não toma ad. Você pode participar do sorteio da Ledger, que a gente vai fazer logo mais, tão logo a gente chegue a 350 inscrições. Né? Estamos aqui com 120 de 350. Assim que chegar a 350, sai mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, uma versão limitada, super especial que a Ledger fez aí, apenas 10 mil unidades. Só 10 mil unidades e a gente conseguiu garantir algumas aqui. Uma delas, quem levou, foi a própria Kim. É, já está a caminho o presente aí, né? Agora é Correios, ah, vai chegar. Vai chegar, uma hora chega, a gente sabe que demora, né? Das Europa, próprias terras brasileiras, demora um pouquinho. Mas vai chegar. Fabinho, obrigado também pelo presente, cara. Olha lá, o Fábio acaba de dropar 6 subgifts de presente. 6 subgifts de presente aí, ó. Quem que levou? Numerax, Hélio Piccoli Jr., o Cold With Beer, o H2O Luiz, o Dalma Sonte e o Fer Oshiro. Tem outro Oshiro aí no chat, hein? Tem outro Oshiro aí. E o Fer Oshiro.
Aí, galera, ó, agradeçam o Fábio Oliva também. Vocês ganharam um sub de presente. Vou levar a outra LED Gelululu. Mas, ô, Kim, a gente já conversou sobre isso, Kim. Eu acho que você não devia ser tão gulosa desse jeito, né? Tem que deixar um pouquinho pros outros. Você já ganhou a sua. Afinal, né, você já ganhou a sua. Eu acho que pode sossegar o facho. Dá a chance pros outros de vez em quando. Não precisa querer todas as LEDs só pra você, né? Não tem necessidade. Por falar nisso, hoje foi a primeira vez que eu usei o Bluetooth da minha Ledger Nano X. Só comentários. Primeira vez que eu fiz. Porque eu não tinha mais Satoshis na Lightning. E aí eu tive que botar aqui na máquina da Live. E, cara, eu não tenho Ledger Live aqui para poder transferir o Satoshis lá para Lightning Network. Então, tentei pela primeira vez, cara. Eu nunca tinha usado ela conectada no Bluetooth. Aí entrei pelo celular mesmo, conectei no Bluetooth dela, transferi para Blue Wallet. Da Blue Wallet eu já transferi para Lightning, agora tá esperando umas confirmações aí, já entra para Lightning. Primeira vez, nunca tinha usado. Sei lá quando que eu vou usar de novo, sempre usei ela cabeada. Bom, então, ó, como já tá dado o recado, assim que chegarmos a 350, sai mais uma Ledger, mais uma Hardware Wallet, que é uma das únicas, únicas maneiras que você tem de exercer a sua autonomia, a sua soberania neste universo cripto. Se você não tem as chaves privadas da sua criptomoeda, ela não é sua. Se você não tem a chave privada do seu Bitcoin, ele não é seu, sinto lhe informar. Assim para suas meme coins, assim para suas shitcoins de preferência, né? Se você não é dono das chaves, a cripto não é sua, meu amigo. E exchange não é o wallet. A gente viu vários casos de exchange aí bloqueando saldos. A gente viu. E hoje teremos mais um exemplo desse tipo de caos. E se eu esquecer as chaves em casa? Preferencialmente, Túlio, esse é o tipo de chave que você vai deixar muito bem guardada e você não vai querer ficar carregando para a rua, né? Então, melhor essa chave você pode esquecer em casa, que é sucesso, tá? É muito pior você deixar ela na rua, carregar na carteira aí, aí você é assaltado e o cara ainda leva a chave privada do seu Bitcoin. Ninguém quer, né? Ninguém quer. Bom dia, André Julião. Bom dia. Tem mais um recap hack também já tá chegando. O que aconteceu? Ah, o Fábio aí dropou 100 bits. Obrigado, Fábio. Valeu pelos bits. Obrigadão pelos bits. A Kim dropou mais sub. Acabei de ver aqui também, ó, mais duas subs. Obrigado, Kim. Quem que levou as subs que a Kim dropou? O Diego MP e o Bruno MNB. Agradeçam aí a Kim. Vocês acabam de se tornar membros do bloco. Não tomam ad. Pode participar da DAO, que ajuda a definir os rumos aqui do nosso programa. E vão poder participar do sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que a gente vai fazer tão logo a gente chega a 350. Já estamos com 128. 37% da meta já chegou, né? Já chegou. Então, enquanto eu puder, estarei na frente do Fabilians. Eu tô vendo aí que tá rolando uma competition aí, né? É uma competition. Eu só tenho a agradecer. Quem sou eu pra reclamar, né? Eu só agradeço. Vamos... Ah, paga marreco. Pera aí, cadê o paga marreco? Pera aí que eu perdi aqui o paga marreco. Ó, o paga marreco de hoje, a gente pode olhar a variação da Toncoin. Miojo, obrigado, Miojo. Valeu aí pelos 5 subgifts de presente também, cara. Quem que levou? Nerd Hacker. Nerd Hacker. Kuro Walker. Digital Art. O Batman tá por aí, né? E o Chad, ou Shad88, agradeçam aí o Miojo, mesma coisa para vocês, se tornam membro do bloco, não tomam ad, podem participar do sorteio da Ledger, tão logo eu abra, e pode participar da DAO. Lembrando só que essa Ledger, apesar dela não existir mais, a normal dela aí, a normal, você vai achar ela aí no em Terras Brasílias aí por mais de 700 pila, mais de 700 real. Você tá ligado, então vale a pena participar do sorteio. E quanto mais subs, mais bloquitos. E quanto mais bloquitos, mais tickets para o sorteio.
Sorteio que é só para os inscritos, né? Então aí tá valendo. Tá valendo, né? Que é, já estamos no level 3 do Hype Train. Level 3 do Hype Train. Vamos lá pagar marreco. Vamos lá pagar marreco. Ó, no pagar marreco de hoje, a gente ficou de ver aí a variação da Toncoin. Que era... A Toncoin é a moeda do Telegram, né? Porque o Telegram lançou na semana passada a wallet deles. E a gente viu que a Toncoin teve uma variação aí por conta disso. Então hoje... A gente vai ver em que pé que ficou. Foram 2.580 bloquitos. De 13 participantes. 69% achou que ela estaria positiva. 31% achou que estaria negativa. Ai, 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 ai. Então. Que rufem os tambores. E vamos ver em que pé que ficou essa Toncoin hoje. Nossa. 2,60%. 2,59. Já até caiu mais. Não, diminuiu a diferença, na verdade, né? André Julião! Cara, briga 20 subgifts, André Julião, minha nossa, cara. Obrigado, André. Obrigado, André. Olha só, eu vou ler o nome de todo mundo. Calma lá. Eu já volto pro Pagamarreco. Quem que levou? O Wolf Zedu, o Pedro BRT1, Pegaso BR, Vini Cassol. Vini Cassol, WTKR, Roma Racing, Bitcoin, Johnny Fonseca, Gucci Walker, Paco Gil, Joy RFS, RDRG, BTC Hodley, acredito que seja Rodrigo BTC Hodley, TCG21, Hugo Lemos, Maloqueiro Popai, Rafael Braga Prog, Marquinhos FL, Nota Real, Mexilhãozinho e Lucas Fafarias. Galera, agradeçam o André Julião. Cara, ele acabou de tornar vocês membros do bloco. Acabou de ganhar também, né? 1.500 bloquitos por sub, né? Nada bobo, né? Sendo sub, como eu já falei aqui, você se tornando membro do bloco, você não toma ad, você pode participar do sorteio da Ledger Nano S Genesis Edition, que a gente vai fazer logo mais. Estamos com 154 inscritos de 350. Estamos a caminho dos 50%. Faltam só 6. Só 6%. Estamos a caminho. E o Edu Aluc também levou. Tô vendo aqui. O bot é louco. O bot vai colocando depois. MR né? Destructoid. Não dá para competir, né? É difícil, né? Os caras levam a sério a competição. Vão ficar no topo, né? Os caras levam a sério. Obrigadão, André. RJGA, obrigado também pelo resub. São 8 meses junto, cara. Obrigado. Obrigadíssimo pela força. Tamo junto. Vou apertar a câmera, que a câmera não tá centralizada aqui. Depois a produção vai me dar bronca. Caraca, mano. Ô, louco. Vamos lá voltar, então, pro Pagamarreco? A gente tava aqui, né, ó. Cadê? Então, tá em queda. Então, olha só. Quem apostou em negativo, mano, se deu muito bem, cara. Se deu muito bem. Quem apostou em positivo, se deu malzaço aí, ó. Então, paga marreco, passe os seus bloquitos. Nossa, eu paguei errado. Não tem nem o que fazer, é que paguei errado. Está em terceiro lugar. Nossa, mano, não dá nem pra desfazer, cara. O que eu fiz? Nossa. Patetado. Mano, eu não acredito, galera. Não acredito. Paguei os bloquitos tudo atravessado. Eu fiquei atordoado, André. Eu fiquei atordoado, cara. Minha nossa, mano. Eu não acredito, mano. Tô banido. Nossa, velho. Paguei erradaço. Desculpa, galera. Desculpa, não tem nem o que fazer aqui. Ainda bem que foi pouco bloquito, né?
Minha nossa. Ah, tô banido da live. Cadê? Cadê, mensagem do Fábio? Nem quando eu ganho, eu ganho. Foi mal, fica atordoado, cara. Até quando eu erro, eu acerto. Olha os outros também. Nossa, mano. Não acredito, cara. Apaguei errado. Nossa, cliquei errado. Meu Deus do céu. Foi patetada essa. Essa foi horrível. Essa foi horrível. Ainda bem que foi pouco bloquito, cara. Nossa, eu sabia que isso ia acontecer um dia. Eu já tinha sido avisado que um dia isso ia acontecer. Já tinha sido avisado, né? Ainda tinha falado pra mim, não aconteceu ainda. Não aconteceu ainda. É comigo aí. Olha que obrigado, que mais 5 subscritos aí de presente. Olha lá, tamo no Hype Train level 5, hein? Chegando, completando o Hype Train aí, a gente... 96% do Hype Train. Tamo no quase. Cara, tô querendo puxar o Galopira a todo custo hoje, logo cedo, hein? Tá chegando o Galopira, 98% tá na trave. Deixa eu ver aqui, ó. A Kim dropou subgifts pro Hugo Black, V, o ITM Rap, Carlos Albertoni, Mozartianer e GCRR1. Quem mais? E o Fábio dropou os subs aí pro Fernando Bob, Edilmo Filho, Profeta Elias, Grilo Leandro, Túlio Renan, Leonardo, Luciano Rocha. Olha lá, ganhou uma sub também. Marcelo Alves, Luxo, Luciano e o Valdir Borba Júnior. Agradeçam a Kim, agradeçam ao Fabilians. Vocês acabam de se tornar membros do bloco. Parabéns, parabéns. Tamo junto. E a Kim acaba de dropar mais um subgift pro Tessalarini. Completou? Completou o hype? Nossa, completou. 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 Olha lá. Olha lá. Completou. E tome, Galopira. Na cabeça, logo cedo. Toma, Galopira. Toma, Galopira. Pensa com Galopira logo cedo na segunda-feira. Tome. Tome, Galopira, com um monte de sub, com um monte de patetada, com um monte de... Nossa, mano. Toma, Galopira. Pensa com Galopira. Vai que vai, Galopira. Vai que vai de Galopira. Pois é. Pita com Galopira logo na segunda-feira. Minha nossa senhora. Deu até calor, mano. Deu até calor. O tempo tá esquentando aqui. Eu tenho que ligar o ar-condicionado. Minha nossa. Caramba, obrigado. Obrigado, Vegampir. Valeu pelo Prime 6 meses. 6 meses, cara. Tamo junto. Tessalarini, agradece a Kim também, ó. Ele te dropou uma subgift aí. Além de trazer o Galopira pra segunda-feira, né? Galopira compensou a patetada das apostas. Nossa, cara, que vergonha, que vergonha, que vergonha. Tinha que ter um... Tem certeza que você quer pagar? Nossa, mano, eu que marrequei agora. Eu que marrequei, não tem nem o que falar. Marrequei. Não tem nem o que falar. Nossa, que patetado horrível. Começou bem a semana. Valeu pela força, galera. Valeu pela força. Tamo junto. Bom! Ed, queria tanto que a coin pampasse que se enganou. Nossa! Eu, né? Minha nossa, cara. Nossa. Não, já foi, já. Já fiz a minha, pra nunca mais, né? Já foi. Vamos lá pra pauta de hoje. Ah, então, antes da pauta de hoje, vocês me tiraram do eixo. A culpa é do André Julião, tá? Eu vou botar um culpado aqui. A culpa é minha e eu boto em quem eu quiser. Eu boto a culpa no André Julião, então. Né? Obrigado, André Julião, por ser culpado aí, mas eu me desestabilizou, cara. Eu não esperava logo cedo. Eu saí do eixo. Perdi a concentração aqui. Né? Então, ó, vamos lá. No final da live de hoje, sorteio de Satoshis, serão 2.221 Satoshis. Deixa eu ver se já entrou na Lightning aqui, ó. Ainda não entrou, tá esperando as confirmações on-chain aqui.
Eu abasteci aqui com 51 mil satoshis na wallet, né? Então, tá aqui pra esse mês dá, né? Pra esse mês dá. Então, eu completei a wallet lá, tô esperando. Daqui a pouco tá liberado. Aí, se não tiver liberado, eu peço pra me passar o wallet e eu mando. Mas vai tá. Fim da live, vai tá. Então, 2.200... Não, peraí. 2.221, tá certo, não me confunde. 2.221 satoshis da live de hoje. No final da live, então, tem o sorteio, tá? É só escrever satoshitos. Escreveu satoshitos, não importa se é maiúsculo, se é minúsculo, o que for. Está inscrito pro sorteio de satoshis que vai acontecer no final da live de hoje. Agora sim, vamos para a pauta. Vamos falar de governos e reguladores? Vamos falar de Binance? Vamos falar de Binance e Rússia? Binance e Rússia. Vamos falar de Coinbase e treta da Coinbase. Tem treta da Coinbase. De mercado, putz, vamos falar de Wikimedia. Vamos falar de hacks. Tem hack novo no mercado. Vamos falar... Nossa, cara. Smartphone. Eu já dei essa dica aqui de segurança. Eu vou ter que falar sobre isso de novo. A galera aí tá triste por causa dos smartphones e manipulando suas criptomoedas em app de smartphone. Olha lá. Vamos falar de novo de stepping. Vamos falar de Warren Buffett. Vamos falar de Bitcoin. Vamos falar de Solana. É, Solana. Vamos falar de Elon Musk, Ethereum e Forage Under D. A galera ficou maluca. Nossa, esse final de semana foi quente, galera. Minha nossa senhora. Tem treta aqui também do Preston Burns, só que eu não sei se é o Twitter que tá me trollando com o cara ou não. E vamos falar de DAOs e governança on-chain. Importância de algumas coisas aí no universo NFTs e DAOs. Segunda treta ativada com sucesso. Vamos começar falando da Binance. A Binance começou a bloquear as contas dos parentes da galera que tá no governo russo. Olha só que coisa interessante. FF Binance, F sanções na Rússia, né? F sanções. O que aconteceu? Empresas que têm pé nos States, nos Estados Unidos da América, dos norte-americanos estadunidenses, essas empresas elas são obrigadas a cumprir as sanções impostas pelo governo americano. E, consequentemente, o resto do mundo também. Porque ai de você se não cumprir aí as sanções que o governo americano mandou, né? Ai de você. Quem sou eu para não cumprir, né? Quem sou eu para não cumprir? A SEC que o diga, né? SEC BRL nem chegou ainda. SEC BRL, como toda... como que é? Repartição pública, né? A SEC chega mais tarde, né? A SEC chega mais tarde. Então, a Binance, para cumprir as sanções aí americanas na Rússia, tem sanções, tem Dalilas... Deve ter. Por acaso a gente vai falar de uma Dalila. E a Dalila tá sofrendo com sanção. Viu? Inclusive, esse artigo é justamente sobre isso. A Dalila sofrendo aí com sanção. Seguinte. A filha de um representante, o cara que é o Relações Públicas. Sabe aquele cara que sempre vai falar em nome do presidente? Ele. É um cara que tem uma certa importância, digamos assim, para o governo, né? Aquela pessoa que é o porta-voz oficial do governo russo. Esse cara. Esse cara, por acaso, tem uma filha. E esta jovem senhorita de 4 anos, dona de uma empresa de telecomunicações, super bem colocada lá na e tal... Ela acordou esse final de semana e, de repente, a sua conta na Binance havia sido bloqueada. Mas não só a dela. A dela e de diversas outras pessoas
filhos e familiares de pessoas relacionadas ao governo russo. Caiu aí em cascata, tá todo mundo banido. Liga pro CZ. Então, o próprio CZ veio a público num tweet, e eu não sei se tem o link aqui, mas o próprio CZ veio a público dizendo que a Rússia ia não é esse, pô. Não vou achar o tweet dele agora. Ia cumprir as sanções americanas em relação à Rússia. E tá aí. Falou que ia fazer e fez. Olha o NAC, ela nem deve lavar dinheiro pra KGB na conta dela. Olha, NAC, de acordo com a mídia, ela foi pras redes sociais xingar muito. Não no Twitter, né? Porque pessoas, assim, humanos não vão pro Twitter pra xingar muito no Twitter. Isso quem faz é bot e a gente, né? Pessoas, jovens, não vão pro Twitter. Twitter é cringe. Mas ela foi xingar muito no Insta. Essa moça aqui, ela foi xingar muito no Insta e disse que não é justo que pessoas que não têm nada a ver com a parada tenham sido aí prejudicadas por coisas que não são nem dela. Essa moça aqui, a Lisa. Lisa Peskova. É, ela tem um fundo de alguma coisa de... Museu, né? Museu é coisa histórica. Tem, tipo, fundo de coisas históricas lá. Tem uma empresa de telecomunicações super bem sucedida, né? Ela diz também no Instagram dela que ela tá chateada porque por causa das sanções ela não pode viajar e ela gosta muito de viajar e conhecer lugares e tal, né? Pegaram todo o dinheiro da moça e ela ficou lisa. Nossa, Balotinho. É o quê, né? Pois é. Ela sim, ela é filha de um oligarca russo. E tem, obviamente, tem bastante dinheiro, assim. Só que a Binance, então, a gente pode ir para uma questão aí sobre se tá certo, se tá errado, se pessoas que não têm nada a ver com a treta estão pagando. A questão é que ela é uma pessoa diretamente relacionada a um que a gente chama de PEP, né? Não é o PEP, já tirei a vela. Mas PEP são aquelas pessoas expostas politicamente ou publicamente, né? São as pessoas que são... Pessoas públicas. Pessoas públicas podem ser pessoas que tenham certa relevância no mercado, pessoas relacionadas a governo são pessoas públicas e tal. Então, essas pessoas têm inúmeras restrições em regulações internacionais. E você precisa fazer checagem para ver se essa pessoa pode mesmo fazer parte da sua plataforma ou não. Nesse caso... Como as sanções ela estendem às PEPs russas, ela pegou o pai e pegou a filha, né? Pegou a família toda. A Kim, ela pode viajar dentro da Rússia, tá, o rublo tá barato, realmente tá barato. Mas, pessoas que têm muito dinheiro assim, elas normalmente viajam muito, né? Pois é. Eu vou pro Twitter pra ver se vai MC. Eu não entendi, Alan Barré. Como que eu faço pra ter 3 distintivos? 3 distintivos? Eu não entendi. Mas, bom, voltando ao tema aqui. Vocês lembram que eu falei que a gente tá fazendo sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Tenho mais 4 pra sortear. 4. Foram 5 no total pra vocês, tá? Mas já foi. Mais 4. Tá aqui, ó. Né? Ó, aqui essa é a minha. Essa é a minha porque, obviamente, eu peguei 6. Uma é minha, né? Tá com a produção, na verdade. Né? A gente faz o sorteio da Ledger justamente pra incentivar que você não deixe as suas moedas na exchange. Deixar na exchange, dar um soluço na exchange, ela bloqueia os seus fundos. Dá um soluço no governo... Ele manda a exchange congelar os recursos. Se a sua criptomoeda estiver na exchange, ela pode ser congelada,
ela pode ser confiscada, ela pode ser subtraída, não somente pela exchange, mas como também por hackers que possivelmente venham a invadir a exchange. E a recompensa para invadir uma exchange é muito alta. Ela tem um grandiosíssimo volume de moedas lá. O cara que invadiu uma exchange fica ricaço, né? É como os caras que estão hackeando os DeFi da vida. Ele hackeou o DeFi porque todo fundo está concentrado num lugar só. Se hackeia um lugar, pega toda a moeda. Então a gente incentiva que você não deixe as suas moedas na exchange. Por isso que a gente sorteia. Eu faço questão de sortear as wallets aqui no programa. E também, não ganhei. A wallet é cara e eu quero agora. Tem jeito? Olha, tem Morning Cryptos anteriores. Eu mostro que a gente pode ter a wallet, inclusive, metal. Inclusive, é altamente desejável que você anote assim em metal. Não deixa sua wallet das suas criptomoedas no seu celular. Não é para você tirar print, compartilhar no WhatsApp, guardar no saved message do Telegram. Se você fizer isso, eu sinto lhe informar, mas as suas criptomoedas já estão comprometidas. Coisa que você pode fazer aí para salvar é criar uma nova wallet e transferir antes que você seja roubado, porque será. Infelizmente, essa é uma realidade, tá? Eu, se fosse você, eu não esperaria para ver. Eu não pagaria para ver, né? Porque até aí o pagar marreco sou só eu que erro. Errei hoje pela primeira vez. Mas então, deixou na exchange, vão te bloquear, vão te confiscar por causa de uma coisa. E olha só, a Binance, ela nem tem matriz nos Estados Unidos. Nem tem matriz nos Estados Unidos. A Binance, ela nunca vinha baixando a cabeça para governos reguladores. A Binance achou um jeito de espalhar pelo mundo em diversas jurisdições, justamente para não ter que seguir regulação nenhuma. Nenhuma. A Binance estava se lixando para as regulações. Se lixando. Aí chega aí governo americano, manda funcionar, o que aqueles caras fazem? Olha lá. Binance baixou na cabeça. Foi uma das últimas exchanges, mas também baixou a cabeça para o governo americano e está bloqueando as wallets, bloqueando as contas dos familiares de políticos russos. Familiares. Tá vendo. É que os russos têm sanção, o Ed às vezes tá sem som. Tá sem som? Ah, tá cortando? Tá, não. Isso aqui eu resolvo aqui, ó. Isso aqui eu resolvo. Aqui é o volume. Eu tinha deixado mais baixo pra não vazar áudios, mas essa questão aqui é fácil de resolver. Aqui é só o microfone um pouquinho mais perto aqui. Isso aí tá resolvido. Resolvi. Tá? Pronto. Não vai cortar mais o áudio, não. É o noise reduction automático do negócio. São os robôs. Ah, mas isso não... Beleza. Mal eles sabem que a Binance é amiguinha do governo russo. Então, NAC, até falei aqui esses dias, a galera tava dizendo que a Binance, saiu em diversas mídias, que a Binance tava de acordo com o governo russo. E aí, cara, a Binance veio fazer uma nota pública dizendo que a partir do momento que a Rússia... Sim... Eles estavam conversando com o governo russo para fazer a parte regulatória, para a liberação da Binance e do âmbito regulatório lá para aquelas bandas. Mas, assim que a Rússia atacou a Ucrânia, eles cortaram relações e pararam de prestar serviço lá na Rússia. Disse a Binance em comunicado oficial. A gente até leu ele aqui. E agora, em mais um passo, eu acho que uma semana ou duas depois... Os caras vêm com essa onda aí dizendo que as contas dos familiares da galera que trampa lá no Kremlin. E pô. Eu não acredito nessas paradas. Ética nesse mundo é zero. Isso eu concordo contigo, sem dúvida. Ética é uma coisa que, assim, é lenda, né? Pra esses caras. A história de ética é muito lenda. É, mano. Vamos falar sério. Os caras é a me degusta la plata, né? Eu gosto, não, eu quero é dinheiro, eu quero é saber de dinheiro.
Elas criam contas secundárias em Monero e Puff. Umas ou várias. O problema é que a Monero, ela tem um volume diário muito baixo, viu? Ó, vamos até abrir aqui, ó. Vamos ver? Eu acho que o volume da Monero, cara, não comporta. Se os caras quisessem mesmo fazer... Criptomoeda. Eu acho que não comporta. Bitcoin. Que é isso? Cadê? Criptomoeda. Se liga, ó. O volume em 24 horas de 188 milhões. O volume não é alto. Por que esse volume é global, né? A questão é que ele é muito diluído ao redor do mundo. A gente não viu nenhum spike. Pode até puxar outros. Teve um spike, teve, né? De março pra cá, ó, teve uma busca grande por Monero, provavelmente, né? De março até abril aqui. É porque aqui é provavelmente a época da guerra, né? Foi final de fevereiro, né? Começou a treta da guerra. Aí teve uma procura grande aqui por Monero e agora já caiu de novo. Eu acho que não tem esse volume todo, cara. É, eu acho que... Não sei. Acho difícil. Eu acho muito improvável. Né? Teria outra coin pra desovar? Cara, a coin com maior liquidez é a Monero. Tem a Pirate Chain. Deixa eu ver. Cadê? Pirate Chain aqui, ó. Vamos ver. Essa aqui é outra. Nossa, cara. O volume é de 1 milhão. Depois dela. Aí tem a Litecoin agora. Litecoin com a... Com o Mimblewimble. Né? A Lite, ela tem um volume maior. Mas a Mimblewimble, ela depende de ambos os lados se comunicarem. O protocolo, ele é muito limitado, assim. Não é uma coisa automática, Amanda, que foi. Ele tem uma camada de interatividade nesse protocolo e dá muito trabalho. Então, muito embora tenha aqui 600 milhões, Lite já tem uma liquidez melhor, né? Mas mesmo assim, teria que ser pela Mimblewimble. E aí pela Mimblewimble não tem os números, mas eu acredito que seja muito baixo por causa dessa camada de interatividade. Não tem exchange que aceita, zero. E precisa de uma interação, precisa haver uma comunicação entre as duas partes que estão enviando. Então fica bem difícil. Fica bem difícil. O que mais? Dash? Vamos ver o que tem de Dash? Dash tem 140 milhões. Versus Monero, quanto que era? 140 versus 189. Ó, Monero tem mais liquidez que a Dash, cara. E é baixíssimo 189. 140. EasyCash. Ixi, EasyCash, minha nossa, né? 172. É baixo, cara. Eu não sei. Vamos ver também, ó. EasyCash também foi procurada. A diferença aqui é que a Zcash, a privacidade é opcional. Aí tem uma galera que roda, cara, com Zcash. O que acontece? A Zcash não tem camada de privacidade habilitada por padrão. Tá? Você tem que habilitar isso na wallet. Tem que falar, ela vai ser shieldada. Só que a galera vai para exchange e fala assim, vou comprar Zcash porque Zcash é anônima. Agora eu te pergunto, você acha que a Zcash que você pega na exchange, ela é entregue shieldada ou não na sua wallet? F, né? Não, de forma alguma. De forma alguma. Os caras vão lá e compram a Zcash e falam, comprei a moeda aqui anônima. Mesma coisa com a Dash, tá? Comprei ela aqui anônima. E aí, cara, paga com Pix pra exchange e compra Zcash ou compra Dash, né? Aí manda pra wallet e fala, agora ninguém me rastreia, minha privacidade tá garantida. Meu amigo, eu sinto lhe informar, mas não. EasyCash.
A Zcash, eu gosto da Zcash. Bom, eu gosto muito do Zuko, né? A gente viu semana passada lá que teve a participação do Edward Snowden aí no lançamento da Zcash, né? Ele era o membro oculto da história. Então, cara, a liquidez dessas moedas, ela é muito baixa para tirar a grana desses caras. A gente tá falando de muitos múltiplos bilhões de dólares. Muitos múltiplos bilhões de dólares. Tirar o volume... Cara, isso aqui é volume 24 horas, super distribuído. Não tá saindo por essas moedas. Pode sair alguma coisa? Pô, sem sombra de dúvida, alguma coisa acaba saindo. Né? Acredito que alguma coisa acaba saindo. Mas olha, eu vou te dizer que eu acho que é bem baixa a quantidade devido à liquidez diária desses protocolos. Depois que o Snowden apareceu, o Zcash ganhou fãs. É, certeza, certeza. É muito baixo o volume pro cara... É isso mesmo, Elber. É muito baixo o volume para fazer... evadir as sanções americanas utilizando criptomoeda de privacidade. E o próprio volume aqui tá entregando. Ó, quando bateu o pico, bateu um volume de 448 milhões. No pico. Já era. Monero caiu. Monero caiu também, ó. No pico, vamos ver, de 3 meses. No pico também teve, na casa de 400. Imagina a treta. Os caras tiveram que ficar convertendo de pouquinho em pouquinho para diversos protocolos. Então, eu acredito sim que assim que começou a guerra, um monte de gente foi se proteger e que alguma coisa deve ter saído. Mas, de verdade, nada que pudesse causar um impacto sistêmico. Pra falar, nossa, estão utilizando, evadindo as sanções a todo momento, acabou, não dá pra... Não é por conta disso. Né? Fábio Oliva tá banido. Que Shiba Fix, nada, cara. Pô, não tem capacidade nem de gerir eles mesmos. É isso. Shiba resolveu o problema do volume, tem pra todo mundo. Realmente tem, cara. Realmente tem. Tem Shiba pra todas as gerações da humanidade futuras, até, sei lá, até o sol explodir, eu acho. Até a explosão do sol. Até sobra, né? Até sobra. Dovin System Mage, bom dia, meu caro. Bem-vindo aí. F. Gabrielas, bom dia também. Bem-vindo. Então, assim, F, galera, se você aliás, pior ainda, se você tem político na família, olha só, olha o nível da treta. Olha o nível da treta. Imagina você ter político na família, você tem aquele tio distante. O tio é distante. Vai bater o sobrenome, pesquisaram lá, cara, ixi, é tio. Aí você tem as suas contas bloqueadas, suas criptos drenadas, mano... Aliás, político só serve pra atrapalhar, né? E ainda quando é político e tá ganhando dinheiro pra família, na hora que acontece uma coisa dessa, atrapalha toda a família também, né? Pois é. Alan Barre, eu até teria político na família se eu considerasse... Nossa senhora, eu quase... Não, eu entendo a sua desilusão em relação a familiares, Alan Barre. Muitas vezes não é fácil. Né? Muitas vezes não é fácil. O que escreveu ali no chat? Ed, tá dando a impressão que a Rússia tá atrasando para acabar com a Ucrânia só para esperar o Ocidente dar um motivo para eles começarem a escalar o conflito. O que você acha disso? Rico, sinceramente, aí é minha opinião, óbvio. Vozes da minha cabeça, né? Eu tenho a impressão que não é que eles estão prolongando o conflito. Eu acho que a Rússia, de 2 semanas para cá, eles mudaram a estratégia. Eles tinham muito foco lá no norte da Ucrânia. E agora eles estão concentrando todos os esforços no sul para fazer aquele corredor lá da Crimeia via terra até a saída para a Rússia. Para pegar tudo aquilo lá, porque eles viram que, cara, os caras não estão dando conta da guerra.
Ah, é um monte de blindado sendo abandonado, galera abandonando, os caras estão sem arma, sem comida, estão tudo lascado. Eu acho que a Rússia redirecionou os esforços que eles têm para o sul para conseguir ter alguma coisa. Tanto é que saiu a notícia aí de que a Rússia pegou uma das cidades lá, Kherson, se eu pouco me engano, e colocou o rublo como moeda oficial. E aí chegou o governo ucraniano, esse final de semana, aí falou o governo ucraniano, o prefeito, assim, vocês estão malucos? Nenhum banco aqui aceita o rublo, ele tá integrado na rede financeira aqui da Ucrânia. Os caras chegam, vão implementar o rublo, não tem nem como a galera usar o dinheiro, cara, vocês estão malucos? Aí derrubaram as torres de TV, deram um jeito de levantar uma antena que estão replicando o sinal russo, só tem TV russa rodando lá, as TVs ucranianas derrubaram tudo. E mandaram essa lá. Então, sei lá, cara. Eu tenho a impressão que eles tiraram um pouco do poder que eles estavam no norte, das forças que estavam no norte, e levaram pro sul, porque os caras estão... Não acredito que os caras tenham recursos suficientes para prolongar isso durante muito tempo ainda. Então, eles têm meio que... consolidar a treta lá no sul para poder continuar com a guerra, pelo menos consolidar aquela faixa que é o Crimeia, aquela faixa de terra até a Rússia pegando, né, que eles ali consolidaram. Então eu vi um mapa recente aí, diminuiu muito o índice de bombardeio no norte, mas intensificou no sul, inclusive com deslocamento de tropas. Eu tenho essa impressão, mas como eu disse, eu não sou cientista político, não entendo muito de guerra, estou fazendo análise com as vozes da minha cabeça, né? Podem falar, tirou de lá, pode ser. Mas é a leitura que eu faço em relação à treta que está acontecendo. Né? O Dovin falou, visitei Kiev anos atrás, tem uma estátua chamada Motherland, que é linda, para que não destruam aquilo. Pois é, a Rússia, essa parte aí é muito interessante, Dovin, porque a Rússia, eles chamam, né, a terra-mãe, para eles é muito forte. Eles falam muito de Motherland lá, o tempo todo. Para eles é muito forte mesmo essa ligação com a terra, com a terra originária deles lá. O Putin vem mais com dois olhos fechados que Biden com dois abertos. É muito amadorismo fazer tudo conforme a mídia passa pro Ocidente. Eu não sei. RJ, assim, minha visão é uma coisa que eu tinha conversado com a Miriam já há um tempo atrás. Que pra mim, tava muito claro que eles queriam fazer esse corredor lá embaixo. E a parte de cima poderia ser distração, porque não era... O objetivo principal, assim como toda guerra, todo estrategista, você tem o objetivo principal e objetivos secundários. Tanto é que eles sempre falaram em objetivo principal. E o objetivo principal, eles não arredavam o pé. Então, assim, você pode criar, numa guerra, você cria uma desorganização generalizada. Isso quem dizia, isso quem falava era Sun Tzu, né? Você cria uma desorganização generalizada sem perder o foco do seu objetivo principal. Tá? Enquanto a defesa tem que se diluir e se distribuir para apagar o fogo, né, que você espalhou nos outros lugares, o seu objetivo principal você consolida. Então, para mim, assim, me parece, eles estão muito mais próximos de concluir o objetivo principal agora. Até tiraram forças de lá de cima, mandaram lá para baixo e vão consolidar. Eu acho que a Ucrânia perdeu aquela faixa de terra lá embaixo. Eu acho que ali dificilmente volta. Acho que aquela faixa de terra lá, ela passa a ser desconsiderada. Não tem nem o que lutar para pegar de volta. O pessoal tem que deslocar o povo só. E a coisa ali pegou. Aparentemente, né? Aparentemente. O maior de todos é a China, vendo o que rola com os russos, enquanto planeja o que fazer com Macau, Hong Kong, Taiwan. É, escolinha, né, Nak? Dependendo de como o mundo...
responde ao senhor Putin, a China olha e fala assim, ah, então se fizer assim funciona? Então, quem sabe, né? Quem sabe? Eu concordo contigo. Concordo contigo. Os caras olhando lá falando, é assim que faz? Ah, tô aprendendo. Funciona assim, então. E aí a gente vai ter, eu acredito que nos próximos poucos anos, aí a gente vai ter uma resposta da China em relação ao que eles vão fazer. Obviamente, ou vão deixar como tá, ou vão, nos moldes do ataque que a Rússia fez, vai ter alguma movimentação nessas outras terras aí, porque elas são de grande interesse da China, né? Grande interesse. Voltando à nossa pauta. Coinbase. Cara, a Coinbase aí andaram denunciando que haveria uma prática de insider trading dentro da Coinbase para listagem de tokens. Veja só você, mais ou menos o que teria acontecido na OpenSea, né? Só que na OpenSea foi declarado que era aquele gerente de produto, o cara que fazia as listagens, ele se beneficiou diretamente das listagens, né, que eram feitas de NFTs. No caso da Coinbase, aí denunciaram também a possibilidade de estarem fazendo insider trading na listagem dos tokens da Coinbase. Aí o CEO da Coinbase veio a público dizer o seguinte. Peraí que eu tenho que chamar o Ricardo. É Ricardo, é Marcelo, já confundi, né? Essa é a resposta do CEO da Coinbase, o Brian Armstrong. Sempre existe a possibilidade de que alguém dentro da Coinbase possa, intencionalmente ou não, vazar informações para pessoas de fora envolvidas em atividades ilegais. Cara, aí o coach bêbado mandou lá na lata, né? Falou, normal. Todas as exchanges centralizadas fazem isso aí. Eu concordo que é normal. Não que seja legal, né? Não que seja legal. Mas que acontece, acontece. Porra, cara. Que acontece, acontece. Em todas as exchanges centralizadas. O cara que tem informação sobre uma listagem nova e tal. Cara, vou te falar que os caras fazem dinheiro com isso. Fazem dinheiro. Ou, propriamente, tendo a informação de que vai listar a moeda e que provavelmente ela vai subir de valor, preço. Ou vendendo essa informação. O que a Coinbase veio a público falar é o seguinte. Falou, a gente não controla. Olha só. A gente não controla as pessoas que ficam monitorando o blockchain, porque às vezes a gente faz testes de listagem e esses testes são on-chain e aí as pessoas ficam sabendo antes e aí elas publicam. Cara, eu, assim, na boa, eu acho que a Coinbase é crescidinha o suficiente para fazer os seus testes de implementação de moedas em um sistema apartado. Não sei, impressão minha. Impressão minha é que a Coinbase, sei lá, tem tamanho suficiente aí pra fazer teste numa área chamada área de testes. Não fazer testes na on-chain, nas redes principais. Né? Ó, o Fábio até mandou, o errado é errado. Mesmo que todo mundo esteja fazendo. Pô, é fato, cara. É fato, né? É o famoso testar em produção. Pois é, Dovin. E aí, cara? Aí isso me deu uma... Me acendeu uma luz aqui. É só... Pô, se você monitorar as principais redes onde tem tokens... Cara, o cara deu uma deixa aqui gigante falando assim... Olha só o que a Coinbase faz. A Coinbase testa a integração das novas moedas on-chain. Cara, aí é óbvio que alguém vai estar monitorando e vai pegar a implantação. Pelo amor, cara. Né? Olha só o que os caras estão fazendo. Mas não é correto testar em produção? Pois é, né, Renato? Dizem que não.
né? Dizem que não. Sei lá. Tem uns CTOs aí que acham ruim, né? Pô, vai testar em produção, mas assim. No XGH é válido, não é? Não é regra no XGH? Extreme Go Horse, você vai ter ambiente de teste, ambiente de homologação. Você tá maluco, não tem tempo pra isso não. Né? Você vai lá, só implementa direto on-chain na rede principal e bora. Né? O XGH não aceita, o XGH não tolera, não tolera que o desenvolvedor vá testar alguma coisa em ambiente de homologação. Isso não existe. Né? Testou, errou, começa outra vez, tudo bem. Aí é o Ethereum, né, Welber? Não é o Ethereum? Pois é. É pau na máquina, né? Então, assim, essa afirmação do senhor Armstrong me mostra que os caras estão testando coisas on-chain e que parece que estão dando a dica na buena. E se não estavam, se não estavam, isso não, essa informação não era pública, agora é. Agora é. Teste no XGH, que absurdo é esse? Pois é, Toco, que absurdo é esse? Né? Só não pode fazer isso na frente de muita gente. Então, Dovin, não deveria ter ido lá para a Cointelegraph e falar do seguinte. Cadê? Adorei isso aqui, cara. Ricardo, chega aí. Embora sejam dados públicos, não são dados que todos os clientes podem acessar facilmente. Então nos esforçamos para remover essas assimetrias de informações. Cara. O que mais que ele falou? Tá aqui, ó. Peraí, deixa eu achar aqui, ó. Tá aqui, ó. Ele falou isso aqui também, ó. O CEO da Coinbase disse que alguns participantes do mercado podem ter aproveitado seu processo de listagem usando dados na cadeia para monitorar as integrações, né, de ativos de teste de câmbio, bem como detectar pequenas diferenças na interface de programação de aplicativos da plataforma, ou API, respostas. Cara... Até as mudanças da API são feitas e publicadas com antecedência, não é? Cara, os caras começam a colocar informação nas APIs, registram a informação no blockchain, mudam a interface da aplicação antes da listagem. Aí é óbvio que a galera vai ver, né? Então, assim, eles estão... Tem duas coisas. Ou... Ele mandou uma dessa porque a área de contingência de imagem, sei lá, de dano de imagem lá dos marqueteiros, lá do Relações Públicas, falaram, cara, a gente não pode aceitar que tem inside trading, né? Insider trading aqui. Então fala aí que a galera tá vendo no on-chain. Porque aí quando o cara manda uma dessa, meu amigo, o que vai ter gente... Agora, de fazer engenharia reversa no app, no front, nas APIs e olhando o blockchain, não tá no mapa. Por quê? Porque, aparentemente, é um jeito de ganhar dinheiro fácil. É totalmente free money se você fizer isso com sucesso, né? Não é free money? Pode fazer? Poder não pode. Mas, aparentemente... A Coinbase está publicando as informações de listagem de moedas de maneira antecipada e está vazando isso para o mercado. Quem teve o dom de estudar e observar a plataforma, aparentemente está conseguindo informações antes. Isso tudo não pode ser propositado para a moeda subir de valor? RJ, a moeda vai subir de valor tão logo ela seja listada. A questão toda é a galera começar a comprar moeda antes do anúncio da listagem na Coinbase. E na hora que anuncia, a galera começa imediatamente a comprar moeda igual louco. Isso para qualquer moeda do mercado.
Anunciou na Coinbase, ela pampa. Cara, e tem uns pumps aí que são nervosíssimos, né? Tem uns pumps aí que são altíssimos. E aí que é onde tá a questãozinha, né? Aí você tem uma questão de inside trading acontecendo dentro da exchange, que é a galera que faz a listagem, que fica sabendo antes e vaza a informação. E aqui, aparentemente, o CEO da Coinbase, senhor Brian Armstrong, vazou aí que a Coinbase vaza as informações de listagem antes. Quem pegou, pegou e se deu bem. Né? Quem pegou, pegou e se deu bem. É, o Dove mandou, eles são uma empresa pública agora. Qualquer controvérsia como essa é acidental 100%. Do contrário, vai dar muito pau pra eles. Sistema VIP de pré-venda. Sistema VIP de pré-venda, olha lá. Né? É o whitelist, né? É o whitelist. E como consegue pegar? Bom, internamente, tem que ter uma política muito clara, interna, sobre as penalidades aí para o caso de inside trading. Um leigo dificilmente, RJ. Uma pessoa que saiba ler código e que fique monitorando, que ele saiba o que procurar. Ele tem que ficar olhando o API, olhando o flag, olhando lista de moedas, comparando com as listas anteriores, procurando por diferenças no código, o que mudou, tal, para conseguir identificar. O Dove, ó, isso é nubagem de dev, nubagem é tipo noob, né? É novato, né? De dev que faz feature flag na UI. Concordo plenamente contigo. Isso tinha que ser uma coisa que no back-end dos caras, tipo, listou, vira uma chave e bluf. Publica e propaga para toda a plataforma. Não é? Não é assim que gente grande faria? Uma das maiores exchanges do mundo, avaliada em bilhões de dólares, não teria capacidade de fazer uma coisa dessa? Né? O cara vai listar, vai lá, vira uma chave e acabou. Inclusive, a informação de listagem interna, ela podia vir de cima e só vira ordem. Virou a chave, não dá nem tempo dos caras saírem vendendo a informação. Virou a chave, a plataforma inteira sai propagando, né? Vira as APIs, vira a front, vira tudo. Mas fazem? Não fazem, né? Agora, deveriam estar filtrando tudo antes de vir para a UI e testar coisas on-chain em uma testnet, provavelmente. Uma testnet privada, Dovin. Não numa testnet pública. Né? Deveria ser numa testnet privada, deveria ter um ambiente de homologação interno que não vazasse informação. Agora, aparentemente, os caras estão utilizando redes públicas e estão vazando as informações antes, tanto no front-end quanto nas APIs. Olha lá, o Nak falou, tem amigos que trabalham num grande banco aí. Eles dizem que o que mais tem é fotinho de balanço vazado ou fotinho de planilha de empresas com IPO sendo aberta. Sempre tem. Eu concordo. Em exchange de criptomoeda é terra sem lei. Terra sem lei, né? Mas, vir falar, assim, beleza, ele vai ter suas políticas lá de combate ao insider trading. Políticas que, cara, não é fácil. Não é fácil. E acontece, banco grande, acontece. Agora, o que me assusta é essa informação vir do CEO dizendo que há um vazamento de informações por parte da plataforma da Coinbase. Essa parte que para mim pega mais do que a mera existência de insider trading, porque a gente sabe que o ser humano é uma coisa extremamente falha e corrompida por natureza. São exceções aqueles que não se corrompem. Né? O problema é a plataforma vir dizer aí que, ah, sabe o que que é? A gente vaza a informação e aí tem uns caras que pegam. A gente vaza porque vaza, né?
Essa parte é o que pega. Essa parte é que pega. Né? Coinbase está no rank 18º em volume diário, baixo. Interessante, eu achei que fosse mais alto também. Não achei que fosse tão baixo, não. Não sei por quê. Mas tá aí então, galera. Tá aí, ó. Coinbase, tá, fica a info. Fica a info. Coinbase vaza informações de listagem pra quem tiver de olho no sistema dos caras. Tá aí. Né? A galera da Coinbase usar informação de novas listagens para comprar a própria ação da Coinbase ao invés do token sendo listado. Isso também é considerado inside trading, é. Usar informação que poderia levar a um aumento, mas não é garantido. Sem dúvida, é. É sim. É sim, Dovin. É. Mas tá aí. A informação, então, mais do que haver a existência de insider trading, que a gente sabe que existe em todas as exchanges. Todas. Todas. É o fato, repito, de novo, da Coinbase estar vazando a informação das novas listagens através dos seus sistemas. Ponto. Entenderam? Tá dado o recado. É essa parada que acontece. Olha a falha dos caras. Eles falaram, não sou eu falando, não tô exploitando plataforma nenhuma. Tô pegando as palavras do CEO. Ele que disse. Ele falou o que acontece. Né? Pois é. Pois é. Ah, mano, essas plataformas. Cada dia é uma vergonha diferente, mano. É inacreditável. É inacreditável. Tá aí o QR Code aí. Um segundinho pra quem quiser pegar o QR Code. Ou clipa. Ou clipa, né? Ou clipa, ou clipa. Ou faz print screen, ou clipa. Tá aí o QR Code aí pra vocês verem. Vamos pra mais treta? Segunda treta, né? Vamos lá. Da Coinbase faz, as outras também devem fazer. Certeza, RJ. Certeza, mano. Certeza. Da Coinbase faz. Da Coinbase pode ter certeza que das outras, meu amigo. Ah, minha nossa. Minha nossa, né? Pelo amor, mano, o mercado de as exchanges em si, no geral, af, cara, assim, as que não foram hackeadas é porque deram é sorte. Deram é sorte, né? Porque muita exchange brasileira aí foi hackeada e os caras esconderam. Mercado não regulado, não tem que prestar conta pra ninguém e tal, né? E aí a gente viu esse... Um cara de mineradora vir fazer uma denúncia. A gente viu aqui no Morning Crypto a denúncia dele. Eu falar assim, olha galera, algo me diz que as exchanges estão sem liquidez. Porque não é a primeira, nem a segunda exchange que vem falar comigo, dono de mineradora, pra arrumar, pra comprar uns bitcoins pra prover liquidez na plataforma. Então, assim, muitas foram hackeadas. Elas só omitem a informação. Aí, né? Elas querem ir lá comprar Bitcoin pra repor fundos. Tem banco grande que faz isso? Imagina essas. Ah, imagina só. Né? Wikimedia Foundation. A gente viu aqui há um tempo atrás que a Wikimedia, na verdade, a comunidade da Wikimedia... CX só para operar filters e options. Concordo contigo. Exchange centralizada só para operar futuros e opções. E você só vai deixar nela os bitcoins e as criptomoedas que você for transacionar. Né? Não é assim que faz? Não é, coach bêbado? Né? Porque você não vai pegar todas as suas moedas e vai deixar na exchange. Justamente se a Binance está sancionando, tá bloqueando conta, a Coinbase foi uma das primeiras a começar a bloquear conta, que dirá? Que dirá? Umas BitMEX da vida, umas exchange aí de fundo de quintal, né? Tem, cara, tem maluco aí que eu tô ligado.
Se bobear no chat, é capaz de achar um ou outro aí que tá escondido, fica quietinho no chat. Mas pega e vai lá operar em exchange abaixo das top 100 do CoinMarketCap. O cara vai lá, abre o CoinMarketCap e fala assim, ah, deixa eu pegar por exchanges aqui. Ah, beleza, exchanges. Deixa eu ver um jeito de perder dinheiro aqui. Aí o cara rola lá para baixo e fala assim, ah, de repente aqui, ó, Pionex. Pionex. Ah, esse aqui ainda teve um volumão. The Rock Trading. Olha essa exchange. Nossa, mano. Olha só, teve um aumento de 58% no volume. Vamos ver as shitcoins que estão listadas lá. Tem 765 mil dólares de volume nas 24 horas. O cara fala, é nessa. Olha só, essa shitcoin tá pampando 1.200% de ontem para hoje nessa exchange. The Rock Trading. É lá que eu vou ficar milionário. Aí o cara vai lá... Tem gente no chat, eu tenho certeza. Eu tenho certeza que tem gente no chat que opera em exchange abaixo das top 100 só porque sabe que lá listou shitcoin e que a shitcoin tá pampando. Eu tenho certeza. Certeza. Né? O cara ainda faz KYC, entrega todos os documentos nessas exchanges, né? Ó o Vini Giovanni. Ó o Vini Giovanni. Mas é uma... Tem uma palhaçadinha mesmo aí. Criptomoeda. Ó lá, ó lá. Ó os caras, ó os caras aparecendo. Ó lá, ó lá. Ele vai falar que nunca não sei nem o que se trata, cara. Túlio saiu do chat. Rodrigo saiu do chat. Né, os caras tudo fechando aí. Parei com o craque, mano. Conta a verdade, é você quem faz isso. Olha os caras, mano. Pois é, cara. Pois é. Olha só as desgraças aqui, ó. BitBuy. BitBuy. BitBuy 1.228.000. E você vai ver as moedas que estão lá, mano. Meu Deus. Né? Dá até medo. Bit4U. Bit4U. O que mais? Piora? Deve dar para piorar, vamos ver. Emirex, 29 milhões, tem 33 pares lá. Vou abrir a Emirex, foi a sorteada. Emirex, o que, que tem aqui, ó? TNC Coin, que é volume, que eu queria ver. Não tem a variação dela aqui, só tem a profundidade do book. Essa é ótima, essa é ótima. TNC Coin. É o cara vai e faz, fala que fez um baita do negócio. TNC Coin, que às vezes vai lá e varia 2.000.000%, né? De ontem pra hoje. Aí você vai olhar a profundidade do book. 189 dólares de volume na profundidade do book aqui. Né? TNC, essa é ótima. É, eu peguei mesmo por causa disso mesmo. O nome é, né? O nome, aff, mano. M-Swap. Tem a Emirex. E a Emirex, obviamente, tem a M-Swap, né? Tem a swap deles mesmo. Qual a chance de dar errado? Olha lá. Além de ter a TNC Coin, tem a RolaX também, token. Né? Você tá procurando RolaX... Você tá procurando RolaX? Tá aí, ó. Olha só a opção. Tá a mesma exchange. Você encontra, você vai lá pegar a TNC e vai encontrar a RolaX. Na mesma exchange. Né? Na mesma exchange. Tá procurando? Quem procura, acha. Né? Quem procura, acha. Na mesma exchange, pelo menos, você já encontra tudo no mesmo lugar. Porque a chance, meu amigo, a chance é aí. Né? A chance é aí. Tá aí, listado nessa exchange. Pois é, mano. Pois é. Vai vendo as exchanges. Olha as exchanges. Olha as exchanges que vocês estão usando. Olha as exchanges que vocês estão usando. Né? Paritex. Oxe, achei. Porra, mano. Nossa, velho. Achei a exchange do Dovin. Agora eu não sei se é do Dovin, que tá aí no chat agora, ou é do BitDov.
E de vez em quando tá escondido aí no chat que eu tô ligado, né? A Dove Wallet. 250, olha só, teve um aumento repentino de 1000% no volume da exchange da Dove. Para você tomar aquele banho bem tomado na tua vida, né? Dove Wallet. Meu amigo, olha, já tô chegando na 200. O que a gente vai achar na 200 aqui? Na 200, a gente vai achar a Jubi, Coincasso, Xbito, Decoin, Gopax, CBX, PQT, Kuswap, e aí na 207 você encontra Bitcoin Trade. Mano, não sou... Pô, os caras podiam, né, mano? É... Dove é igual a pomba. Nome engraçado pra BR. É, eu conheci a pomba como Paloma. Eu brincava com umas amigas minhas que chamam Paloma. Pois é. É difícil, né? Difícil as exchanges. Ah, mano. Parei, vai. Mas é isso, então. Você fica procurando. Tarna pra se coçar, tu encontra. Tu encontra, né? Tu encontra. Vamos voltar lá pra Wikimedia, então. Voltando para a Wikimedia. A gente viu há um tempo atrás, no comecinho do ano, o pessoal da Wikimedia colocou na parte de governança lá da Wikimedia Foundation para cancelarem todas as doações em criptomoeda. A gente viu que a proposta passou. Ela teve um nível de aprovação aí de 71%. E aí a Wikimedia veio a público. Agora, diz que decidiu parar de aceitar quaisquer doações com criptomoedas. A decisão foi feita baseada numa requisição da comunidade, através da plataforma, né? E a Wikimedia Foundation não aceitaria mais doações cripto. Foi uma proposta que passou por uma longa discussão de 3 meses. A gente acompanhou aqui, eu acho que a gente falou sobre o início, a gente falou sobre o encerramento, né? E agora veio a tomada de decisão da Wikimedia Foundation, adotou aí, né, o que foi solicitado pela comunidade. A gente sabe que essa proposta, ela foi colocada por um cara lá que o principal ponto era o fato da... parar com a doação em cripto porque as criptomoedas destruíam o meio ambiente. Basicamente foi isso. E cara, houve um lobby monstruoso. Inclusive a gente viu aqui. A gente olhou, a gente assistiu na live, aqui na transmissão, a proposta e os comentários estapafúrdios. A galera defendendo o lado das cripto, dizendo que não era bem assim, mas massivamente as pessoas destruindo a aceitação, o fato da Wikimedia aceitar doações com criptomoedas. E pasmem, até o momento, no último ano, a Wikimedia teria recebido apenas $130 mil em doações. Não é nada perto do que eles recebem no total. Representa 0,08% de toda a receita da fundação. Então, olha só, os caras colocaram uma petição, uma proposta, que foi amplamente discutida, mas esse cara aqui, esse Gorilla Warfare, este cara... foi ele que encabeçou toda a discussão contra as criptomoedas. Cara, esse cara foi um baita de um troll. Inclusive na discussão. E desmerecendo a conversa, inclusive, de pessoas que estavam colocando pontos extremamente relevantes. Só que a forma como ele se colocou durante toda a discussão, sem dúvida, influenciou. O cara conseguiu.
O cara conseguiu, ele botou a proposta e influenciou as pessoas a votarem contra. Ele conseguiu um certo número de adeptos e os caras ficaram defendendo e destruindo quem falava alguma coisa a favor de criptomoeda. A conclusão é que 71, quase 72% votou aprovando que a Wikimedia deveria retirar qualquer tipo de recebimento de doações em criptomoedas. O que os caras fizeram? Retiraram. É uma vergonha. É uma vergonha. A gente assistiu aqui na live. Se vocês pegarem a live, vocês vão ver a qualidade das discussões baixíssima. E o nível das pessoas em relação a conhecimento sobre criptomoeda. Elas nem queriam discutir. Foi bizarro. Simplesmente bizarro. E aí, com isso, a Wikimedia até disse, eu já tinha falado naquela época, né, que eu ia reconsiderar, porque eu sou um supporter da Wikimedia durante muitos anos. Se bobear, cara, muitos anos. Acho que é quase uma década. Aproximadamente uma década. E, cara, não vale a pena. Não vale a pena continuar dando suporte ao projeto, que o projeto desmerece outros projetos abertos que tem um fundo tão interessante, que é descentralizar o sistema financeiro global. É um absurdo sem tamanho, viu? Mas foi. Então, por conta disso, a Wikimedia Foundation retirou o suporte a aceitar doações com criptomoedas, mesmo que isso não representasse muita coisa, mas era alguma coisa. E recebiam através da BitPay e pararam, fecharam lá a conta, não recebe mais doação através da BitPay. É assim, são vários níveis de toperice na minha concepção. Vários níveis. Não se justifica o que fizeram. Não se justifica. É uma pena. Perde o mundo todo. Perde o mundo inteiro. E os caras recebiam aqui, ó, em criptomoeda já há 8 anos. Desde 2014 eles estavam recebendo criptomoeda como doação. Há muito tempo. Pois é. Continuidade aqui, ó, a notícias de mercado. Eu queria falar de hacks. Tivemos outro hack? Tivemos outro hack no mercado. A Rary Fuse, ou Rary Fuse, né? O cara conseguiu aí roubar de um DeFi aproximadamente 80 milhões de dólares. O pessoal do Fei Protocol, o Rary Fuse Hacker, né? O pessoal lá do protocolo Fei Protocol, diz que se ele retornar os valores, ele pode ficar com 10 para ele. Mas mais um protocolo foi roubado aí, a Rary Fuse, as pools aí do DeFi. Foi drenado aí 79.348.385 dólares. Aproximadamente 80 milhões. Daí para um pulo, né? Tem um protocolo bonito também, né? Não, só tem o FEI. Só o FEI. E o FEI é FEI mesmo. Aparentemente, a plataforma BlockSEC, que é SEC, SEC, de SEC, de Security, não SEC, vocês estão pensando, até por horário não permite, já teve palhaçadinha demais agora no começo da live, né, no tópico anterior. A BlockSec, esta plataforma, eles verificam as transações e tentam mapear os roubos de fundos e tentar achar uma explicação. Essa plataforma, ela mapeia todas as transações que foram feitas no DeFi para tentar identificar o que aconteceu. Neste caso aqui dessa plataforma, foi uma tentativa, foi um uso de flash loan, que a gente já viu na semana passada, que foram 2 ataques de flash loan que aconteceram, mas
ou um ataque de reentrância. Juntos. Tudo junto. Ou seja, essa plataforma, eles conseguiram juntar o ruim e o péssimo. Tudo ao mesmo tempo. Bom dia, Bitburger. Bem-vindo. Já vai estar um gato hoje? Obrigado, Bitburger. Mas são seus olhos. Você precisa mesmo passar no oftalmologista. Essa é uma questão aí que pode ser resolvida, tá? Então, os caras, eles conseguiram errar em mais de uma vez. Né? Os smart contracts eram auditados? Eram auditados. Por quem que era auditado? Adivinha? Pela Certik, né? Pela Certik. E os caras... Foi Certik mesmo ou foi essa Pack Shield? Peraí que agora eu me perdi. Ah, perdi. Não. A Certik só falou que os Ethers roubados, ou parte dos Ethers roubados, já estavam na Tornado Cash para serem mixados. Tá? Já estavam na Tornado Cash para serem mixados. Então, mais um. A gente começa a semana já com um hack aí de 80 milhões. Então, esse aí provavelmente já entra. Acho que já entra lá para aquele... Pro Hank de roubos de DeFi hackeados, né? Tá aí, então, mais uma. Começamos com mais um hack aí do protocolo FEI. Eles no sábado, suspenderam parte das operações, dizendo que eles tinham identificado um exploit nas pools da plataforma, né? Pausaram as operações aí para evitar maiores danos. E falou pro exploiter. Falou assim, ó, cara, assim, tu roubou a gente 80 mil, mas se você devolver, fica com 10 que a gente nem vai esquentar a cabeça. Fica com 10 pra você. Aparentemente o hacker falou, dane-se. Mandou lá pro Tornado Cash. Já estava fazendo o trabalho aí de mixagem. Bom dia, Marco Bruno! Bom dia. Ó, o Marco Bruno deixou um bom dia pro chat também, hein? Marco Bruno deixou um bom dia pro chat. Olá, meu caro, bem-vindo aí. Se os feita assim, imagina os bonitos, né? É, cara, ó, bela segunda-feira começando com um hack de 80 milhões de dólares. Que é isso? Nosso mercado, né? Perto de uma Ronin. E que são 80 milhões perto de uma Ronin de 600, né? Não, caô, brincadeiras à parte, a gente não pode normalizar o nível desses hacks, cara. Tá falando de hacks de muitos e muitos e muitos milhões. 80 milhões é muita grana. É muito absurdo. Por falar em hacks... Vamos continuar falando de hack, só que nessa é uma parte mais séria para que vocês possam se proteger, e é um assunto que eu já falei aqui na live. QR Code na tela. Seguinte. Publicaram aqui nessa thread. Opa, eu fiz a besteira aqui. Cadê? Deixa eu carregar de novo. Nessa thread, cujo QR Code está na sua tela neste exato momento, a pessoa estava horrorizada, dizendo o seguinte: o meu celular simplesmente adivinhou a minha chave privada. Sabe como? Aquele sisteminha de predição de palavras do teclado. Lembram que eu já havia falado aqui para vocês limparem os caches dos navegadores? Porque pode ser que os navegadores estivessem guardando o cache das suas chaves, das suas wallets, das suas coisas. Então, a gente falou também sobre o cache de teclado. Tem que limpar. O teclado guarda. Ele guarda. Não é brincadeira, ele guarda. E aí, as pessoas começaram a postar na sequência aqui e falaram, nossa, eu testei aqui, digitei a primeira palavra
E ele acertou as 24 na sequência. Postei a primeira, acertou o resto das 24. Mano, seguinte, vou falar de novo. Cache do navegador, cache do celular. Limpem. Ele guarda tudo o que você escreve. Eu vou mais longe, eu já falei aqui. Uma live mais antiga. Assim, eu, por exemplo, eu uso um teclado, que é um teclado open source, que chama Hacker Keyboard. Ele é horrível para as pessoas, para os humanos. Humanos não gostam muito, apesar que essa versão nova dele aqui tá bonitinha. O teclado do Google, ele compartilha informações com o Google. Ah, mas eu não sabia. Pois é, como você acha que ele adivinha a próxima palavra que você vai digitar? Como você acha? Ele adivinha? Ou é baseado nas coisas que você já digitou? Né? Então, guardem isso. Se você ainda não limpou o cache do seu browser e o cache do seu teclado, eu sugiro que você limpe agora. Eu realmente sugiro. Tá? Porque não só você vai saber. Diz o Google que o teclado faz isso localmente. Diz o Google que sim. Dizem alguns especialistas que vazam informações aí de comunicação no teclado do Google com o Google. E como faz? Né? Diz o Google que o teclado faz isso loucamente. Eu acredito que faça loucamente, Tuco. Eu acredito que faça loucamente. Então, cara, pega esse QR Code, nesse post que a pessoa fez, o Divinux, que teve essa descoberta agora, fala assim, ó, como limpar o histórico do teclado da Samsung, como fazer isso no iPhone, né? Se você estiver utilizando o teclado do Google, faça isso no teclado do Google também, limpe o cache. Porque se em algum momento da sua vida você criou uma wallet no celular e ele passou as palavras, ele falou, agora digita as palavras na sequência para eu saber se você guardou mesmo. E o que o pessoal faz no app? Eu sei que você faz. Você aí no chat, eu sei que você faz isso. O app... aproveitar e ver se chegou aqui o negócio na Lightning. O app, ele pede para você guardar as palavras. O que você vai e faz? Print. Ao invés de anotar, vai lá e faz um print. É onde você guarda? Guarda no Google Fotos. Antes de digitar no teclado, né? Vai lá e guarda no Google Fotos. Primeira coisa. Vai lá e guarda no Google Fotos. Aí você volta pro app e fica alternando entre a foto e digitando as palavras, uma a uma, no celular. Tá lá digitando as palavrinhas do celular. Eu sei que vocês fazem isso. Eu tô ligado que vocês fazem isso. Eu tô ligado. E aí, quem mais sabe qual que é a sua senha? Quem mais sabe? O Google? A Samsung? Quem mais? Né? Pois é. Na época eu já tinha falado que o tio Zuckerberg, né? Não só o Zuckerberg, os russos do Telegram, porque tem gente que vai e guarda a imagem e fala assim, não vou deixar no Google Fotos, vou pôr aqui no Saved Messages do Telegram. Vai lá. O Tuco, assim, teclado acertar as 24 palavras, quantas vezes a pessoa recuperou a carteira no celular? Às vezes só precisa uma, Tuco. Às vezes só precisa uma. Aí ele vai na sequência. Por isso que eu tiro foto com câmera digital. Ah, nada melhor, né, Joseira? Vai lá e tira a foto, né, com a câmera digital e deixa guardada lá no chip e faz backup das suas fotos no Google Fotos, né? Ah, ó. Outro exemplo. Isso já aconteceu aqui no bloco, né? Vai preencher, tá tão acostumado
a pegar a senha no gerenciador de passwords e não olha o que tá fazendo. Salva no e-mail. Boa também, Welber. Boa. E quando eu tô fazendo drop de NFT, isso acontece, que eu não vou falar quem é, mas isso acontece. Mais de um. Mais de dois. Mais de três. Mais de três. Então eu tô fazendo drop de NFT. O cara entra na lojinha. Entra na lojinha. Ao invés de colar a wallet, cola a senha do MetaMask. Aí eu vou lá, aviso pra pessoa, falo, olha, me parece que ao invés de colar a sua wallet, você abriu a MetaMask e ao invés de copiar e colar a wallet, colou a senha. E aí, a pessoa nem olha o que ela tá colando. O que é pior. E aí eu questionei algumas pessoas. Questionei e perguntei. Falei o seguinte, ó. Muito provavelmente você está colando a senha da sua MetaMask em outros lugares. Presta atenção no procedimento que você está executando. Olha para a tela. Olha o que você está colando. Tá? Presta atenção. Vale para todo mundo. A produção que me lembrou aqui para eu comentar. Presta atenção. Quando a gente está falando de criptomoeda, a gente está falando que a gente tem responsabilidade pela criptomoeda porque a wallet é nossa. Você ter a sua chave privada é um... Cara, é importantíssimo. Mas com isso você tem responsabilidade por alguns procedimentos que você adota. Um deles. Olha na tela o que você está colando. Às vezes você está colando sua chave privada. Às vezes você está colando sua senha da sua MetaMask, ao invés da wallet, né? Teclados no celular. Cara, ele grava a sua seed. Pode ser que ele lembre da sua seed. Pode ser que alguém faça um appzinho só para extrair as palavras que estão no cache do seu teclado do celular. Um vírus aí, o cara não precisa nem muito, né? Pois é. Como tornaram a chave privada em pública com alguns cliques? Jouzeira. Pô, Jouzeira. Pô, Jouzeira. Jouzeira. Pô, Jouzeira. Não fala pra mim que tu tá fazendo isso, Jouzeira. Não fala isso, Jouzeira. A gente vai ter uma conversa, cara. Vamos bater um papo, Jouzeira. Jouzeira. Ô, mano. Não, cara. Não faz assim, né? Não porra, Jouzeira. Caceta, Jouzeira. Porra, Jouzeira. Eu tô pensando aqui o que eu vou te falar, Jouzeira. Eu não vou falar nada. Eu quero que você sinta. Feche os olhos e perceba o nível da minha indignação com o que eu acabei de ler, Jouzeira. Porra, Jouzeira. Né? cola no chat aí que a galera ajuda a guardar, né? Não faça isso, cara. Na boa, não faça isso. É roubar, acessar o e-mail é um dos primeiros. Na verdade, o ataque ao e-mail, ele é foco, assim. É a primeira coisa que o cara tenta ganhar controle é sobre o seu e-mail. É só pra testar a tecnologia. Não. Nem de teste. Tem coisas que a gente não cria hábito. Eu já falei aqui, inclusive, né, sobre, por exemplo, quando eu era instrutor lá de paraquedismo, tá com aluno, né? Tá com aluno de paraquedismo. Cara, desde a primeira vez, o procedimento de emergência tem que ser feito de maneira correta. A gente não pode correr o risco de criar um hábito e uma ação mecânica com vício prejudicial. O risco disso é monstruoso. Nem carteira de shitcoin. Shitcoin é dinheirinho. Entendi, né? Tem shitcoin que vale, tipo...
Primeiro você devia ter só Bitcoin. Mas se tem shitcoin, malemar é um dinheirinho que você tem lá. Eu espero que seja pouco. Quase nada. Preferia que nem tivesse, né? Mas já que tem... Não, toma cuidado. Não façam isso. E-mail, Messenger, não é lugar para se guardar a chave privada. Foto e seed. Nunca no celular. Um monte de gente tira foto, depois ou perde ou guarda no Google Fotos. Cara, guardou no Google Fotos, só você e o Google. Guardou no Telegram, você e os russos, né? E por aí vai. A gente tem que ter alguns... melhorar os nossos hábitos. Se a gente quer mesmo estar nesse universo cripto, a gente precisa melhorar alguns hábitos, eliminar certos vícios. Alguns desses vícios estão relacionados à preguiça. À preguiça, né? Porque é difícil? Realmente é mais difícil você gerenciar sua própria chave privada, sem sombra de dúvidas, dá trabalho. Mas, cara, a gente precisa ter um hábito mais saudável, porque a gente fica naquela da correria, não, e depois eu faço, depois, cara, tirou a foto, foi pro Google Foto, só precisou daquela vez. Não precisa de outra. Pois no Messenger, só precisou daquela vez. Não precisa de outra. Então tem algumas coisas que, do início, ela não pode ser feita errada. Fez errado, pode ser que você já tenha comprometido um processo por inteiro por causa de 1-2 segundos que você quis ganhar. Né? Opa, então, é importante. Avisa, ó, esse papel aqui não, né? Tem que estar em mais de um de preferência. Né, De Paiva? Mais de um de preferência em locais diferentes, porque vai que, sei lá, a casa pega fogo e aí perde o papel lá. Idealmente em metal. Colocar lá em metal, que nem a gente viu aqui na live, super baratinho fazer, dá pra fazer por conta própria. E aí mesmo se a casa pegar fogo, aí você consegue recuperar. Mas tá em papel, mais de um lugar ao mesmo tempo, né? Obviamente não todos na mesma casa, de preferência. De preferência. De preferência. Né? Pois é. Ó, daqui a 20 anos você perde tudo e nem lembra mais o que fez no início. Acontece também. Né? Guardar em 1Password é seguro? Eu gosto do 1Password, mas eu não uso o 1Password para coisas muito críticas. Para coisas muito críticas, eu uso o KeePass XC desktop local sem acesso à rede. Com o vault dele criptografado. E depois eu faço backups desse vault criptografado. Essa para coisas críticas. Wallets e tal. Eu tenho coisas mais críticas. Eu faço tudo local no desktop. Agora, coisas do dia a dia. Assim eu tenho no 1Password. Só para agilizar. Mas o que é crítico mesmo. É por coisas de campo e tal. Aí fica tudo PXC, que é mais seguro. Não é que é mais seguro que o 1Password. É que é local, é no meu desktop, sem acesso à rede, não tem risco de ter uma vulnerabilidade de vazar informação, risco de ser atacado. E depois o backup do vault criptografado, eu faço backups dele. Né? Então aí, toma cuidado, galera. Tá aqui na tela, então, uma vez. Chequem os caches do teclado. Cache do browser. Limpem os caches. É super importante. Pode ser que o teclado do seu celular saiba informações sobre a sua chave privada. Isso eu vou falar para você que é uma coisa que você não gostaria que ele estivesse sabendo. Esperamos, né? Esperamos. E continuando na parte dos hacks e roubos, o Stepping deu aquela bombada na semana passada. E aparentemente continua bombando porque a galera tá curtindo. Embora tenham todos os riscos já associados ao fato de ser uma moda, né? Já falamos sobre Play to Earn. Falamos sobre agora o Move to Earn. Né? As características. E os riscos, né? E os riscos. Mais uma modinha, né? Pra brincar de cassinão, eu tenho certeza que alguns de vocês devem ficar felizes aí com o Stepping.
para brincar, para como investimento de longo prazo, eu acho que é extremamente discutível, né? E quando eu falo investimento, eu só penso em investimento um tipo. Eu falo assim, investimento é investimento. Ou é jogatina, ou é investimento. Não tenho nada contra quem gosta de jogatina. Né? Eu não tenho nada contra. É divertido fazer umas apostas. Apostar em quem vai ganhar, vai perder. É legal, é legal. Então assim, fazer uma jogatina, o cara tá fazendo com a consciência de que tá no cassinão, beleza. E seja consciente no cassinão, né? Não vai colocar mais do que você tá disposto a perder, porque cassinão é isso. Cassinão, ó, é um estalo, perdeu. Né? É uma dor de barriga, perdeu. Né? Isso é cassinão. Então, foi lá pra jogatina, beleza. Investimento é outra parada. Investimento é outra parada. Né? Investimento é outra coisa. O que a galera tá fazendo? Estão criando sites phishing pro Stepping. Então os caras estão criando uma porrada de site, mandando e-mail, a galera tá clicando nos sites. Estes sites, mano, aí esse inacreditável como tem gente que cai, mas cai. Eu espero que vocês aí no bloco não caiam. O cara fala, olha só, a moeda que vai transformar a sua vida. Agora é a Stepping, né? É a moeda que vai transformar a sua vida. Entra aqui, para conseguir a Stepping, baixa nesse link, faça o download da wallet da MetaMask e você vai receber Stepping gratuitamente. Baixa aqui. Aí os caras clicam no link e baixa. Os caras vão lá e ao invés de entrar na Chrome Store, procurar pela MetaMask, instalar a MetaMask da fonte, né? Assinada, tal, não. O cara vai lá porque recebeu um e-mail dizendo que ia ganhar umas Stepping de graça lá. Aí ele entra no site, o site fala, ó, conecte aqui a sua wallet pra você receber. Ah, não tem a wallet? Então instala, tá aqui o link. Stepping by Stepping. New Kids on the Block. Boa, essa é boa, essa é cringe, é boa. Essa eu lembro, né? Essa eu lembro. Eu já era jovem. E aí, a galera tá instalando, cara. A galera tá entrando nos links, tá instalando a versão da MetaMask que os caras estão solicitando. Não só da MetaMask, de outras wallets também. Só que essa wallet, a CUDA, o que ela faz? Ela compartilha sua chave privada com alguém mais. Né? Assim como... tô falando para você não guardar a chave privada no celular, não tirar print, não guardar no Google Fotos, não pegar a chave privada e guardar no Messenger, mandar por e-mail, pôr no WhatsApp, pôr no Saved Messages do... Não faça. Também não baixe uma wallet num link que te pediram para baixar. Porque pode ter certeza que a sua chave privada, tão logo você cria a wallet, ela será compartilhada com alguém mais. E a galera está perdendo suas criptomoedas só por causa disso. Só por causa disso. Tem gente que está baixando a wallet em links versus na internet. Não façam, fica o recado. Mais uma puxada de orelha. Quem estiver fazendo isso no chat e eu ficar sabendo, tá banido. Tô avisando. Se eu ficar sabendo, tá banido. Porque eu falo isso milhões de vezes aqui na live. Aí chega os mano e fica vacilando. Aí, mano, né? Pelo amor. Tome vergonha nessa cara, tome tento nessa vida. Né? Tome teu rumo. Porque, porra, cara. Né? Tá entregando de graça as suas criptomoedas aí pra bandidagem. Achando que tá dando uma de esperto porque os caras estão te dando moeda. Né? Ah, vai ter um giveaway aí, ó. Ah, os caras entram em tudo que é airdrop. Tem uns cracudo aí que não consegue ver um airdrop que não consegue deixar de clicar. O cara viu um airdrop, tá clicando pra pegar airdrop. Né?
Pois é. Olha lá, a Dani tem uma wallet segura lá. Alguém tem interesse? Aí ela manda o link lá, vocês pegam com ela. Ela acabou de preparar. Ela até mexeu no código lá pra garantir que é segura mesmo. Pra garantir que ela vai fazer backup da sua chave privada. Né? Pois é. É assim que eles fazem. E a galera entra, mano. A galera entra. É inacreditável. Por favor, galera. Ó, na boa. Tá? A gente já teve casos aqui. Inclusive, a gente já falou de casos onde a pessoa não lê, vai lá e autoriza a wallet e perde as criptos, né? Tô falando de outros casos aqui. Uma, fazer o backup alternativo aí das suas chaves privadas com alguém que você não gostaria que tivesse essa cópia. A galera tá fazendo, né? Tem airdrop seguro? Já existiram diversos airdrops seguros. Já. Por exemplo, a Decred. A Decred fez um baita de um airdrop legal, né, em 2016. A Waves fez airdrop. A Lisk fez airdrop. Uma galera fez airdrop. Nem precisava pagar pelo airdrop. Era só dropava, né? E aí você pegava as moedas lá, começava a movimentar a partir dessas moedas. Eles criavam uma massa, uma massa de uso, e aí a galera já começava a movimentar essas moedas, e por aí vai. Então tem diversas moedas. Ah, o airdrop que fizeram de Stellar na Keybase, né? Pô, cara, fizeram um airdrop monstruoso de Stellar na Keybase. Monstruoso. Acho que deu, assim, deve ter dado uma casa... Hoje, né? Hoje é que caiu o valor da Stellar, né? Hoje daria uns mil e poucos dólar, né? Cento e poucos dólares? Ah, então é cento e poucos. Então eu tiro um zero aí. Tiro um zero. Deve ter errado por um zero. Multipliquei por 10, tá? Mas, cara, qualquer 100 dólar que drop bateu na tua wallet, tá valendo, né? Os caras fizeram uma parceria do Keybase com a Stellar e droparam uma porrada lá de Stellar, porque os caras plugaram a wallet. Mas aí, pra saber se o airdrop é confiável, dá pra saber? Cara, tem assim, a chance do airdrop ser um airdrop sério. Tem que avaliar o time, tem que avaliar o projeto, tem que avaliar a proposta de valor do projeto, né? É uma porrada de coisa para ser avaliada. A maior parte deles, 90, hoje em dia, 90%, 99% dos airdrops é tudo golpe. Tudo golpe. Se for de NFT, tudo golpe. Tudo golpe. Difícil achar algum airdrop que seja de confiança hoje. Mas lá atrás, 2015, 2016, todo blockchain que ia lançar, a galera fazia com airdrop, cara. 2013, 2014, 2015, 2016. Eu acho que o último ano de airdrop real, eu acho que foi 2016. O resto, com a onda dos ICOs, essa história do airdrop virou tudo bagunça. Mas eu acho que 2013, 14, 15, 16, quando virou a chave pra ICO, aí acabou de vez. Mas antes disso, cara, nossa, tinha tanto, todo bloco tinha que lançar. Eles lançavam com airdrop. Tinha uns que eram bacanas. Todo não, né? Porque airdrop era só para aqueles que faziam pre-mining. Tinha uns que faziam sem pre-mining. Tem um lá de 2008 que foi sem pre-mining. 2009. Para em 2009. Não teve pre-mining não, tá até hoje funcionando aí. Nem teve airdrop. A galera usando. Tá indo super bem. O nome dele é Bitcoin, né? Aí, cara, tem, ó. Sites de phishing, tem foto de banco de imagens, cara. Pô, pega as imagens dos caras lá. Entra no Google Images e faz a pesquisa de imagem. Tem uma chance muito grande de você encontrar os caras. Tudo foto de banco de imagem. Tudo. E mais? Vamos falar de treta? Vamos agilizar as tretas? Essa aqui é rápida. Warren Buffett. O cara, mano, ele fez um vídeo
passou aí esse final de semana maravilhoso. O que ele xingou o Bitcoin? Ele falou que se fossem vender o Bitcoin, se um cara tivesse todo o Bitcoin do mundo e fosse vender todo o Bitcoin do mundo para ele por 25 dólares, ele não compraria. Porque não tem utilidade. Pois é. Pois é. É absurdo, né? E esse cara, mano, ele é um baita detrator do Bitcoin, assim. E o senhorzinho já tá com 91 anos, né? E a galera, obviamente, o pessoal... É um senhor de idade. Eu acho que ele tem um respeito por uma coisa que ele construiu na vida, mas... Puxa, mano, os caras vêm... chutar o pau. O próprio Mark Anderson, ele mandou lá que o maluco tava... envolto em diabetes aí, né? Por causa das caixas de doce aqui na frente dele. Zoou. Outros caras vieram falar que o... Ele não gosta do Bitcoin porque ele não sabe ligar um computador. Aí o Twitter veio abaixo, né? A partir do momento que puseram isso no Twitter, o Twitter veio abaixo. O Jovem perguntou, você conhece alguma UI para algoritmo de quebrar as senhas? O Shamir? Eu não conheço uma UI que faça isso. Nunca vi, Dovin. Se você souber, me manda. Eu não conheço uma interface que faça isso de maneira simples. Não conheço. Eu conheço as que geram ela separada e une, né, os fragmentos para você poder montar a chave. Mas uma interface que até o nosso sistema de voto lá usa. Um negócio que splita a chave privada. Mas a Shamir fácil, assim, você vai lá, ele cria, já separa. Não conheço. Direto, não. Por modo programático, digamos assim. Biblioteca, né? Biblioteca. Pois é. Então, este senhor aqui, esse senhor, cara, ele tem 91 anos. E 91 anos. Não é para se esperar que um senhor de 91 anos vá gostar do Bitcoin. Ainda mais um investidor tradicional de mercado tão tradicional quanto ele. Para ele, o Bitcoin não existe. Nunca existiu e nunca vai existir. Para ele, o Bitcoin não tem sentido. Para ele, o Bitcoin não tem nenhum caso de uso. Ele não consegue enxergar. Assim como ele também não tem uma... Vamos falar sério. Tem meme. Ou expectativa para o cara ter uma visão futura muito longa. Não tem mais, cara. Não tem mais. O Warren, ele não entende porque ele é um senhor de 91 anos. Qual o nível de afinidade que ele tem com tecnologia para conseguir compreender o papel libertador que o Bitcoin tem? Ele é um cara do sistema. Esse cara, ele sempre foi do sistema. Ele é parte do sistema. Ele defende o sistema. O Warren é o sistema. Ele não vai entender o Bitcoin. Nem que queira. Nem que queira. Olha lá o Manuel Belinha. Tô quase nos 90, mas dou meus pitacos. Pelo amor, Manuel. Pelo amor. A gente é cringe, Manuel. A gente é cringe, mas a gente tá inteirão. A gente natação, né? A gente tá ação. É, ô, Nak. Ele é a representação do sistema de pessoa. O Esse sistema, foi o que, né, disse que nunca compraria empresa de tech e hoje em dia Owen em Apple. Não, cara. Ele já disse tanta coisa em relação à tecnologia que dá pra compreender a aversão que ele tem ao Bitcoin. A mídia, obviamente, vai fazer muito barulho em cima do que o Warren fala. Não vai? Pô, se vai, né, cara? A mídia vai fazer. Mas... Meu amigo, esse senhorzinho, não dá, não tem.
Eu ia me espantar. Eu iria me espantar muito se o senhor Warren gostasse do Bitcoin. Aí sim eu ia falar, nossa senhora, que espanto. Mas que coisa. Mas ser um detrator do Bitcoin, não acreditar no potencial, não conseguir sequer enxergar os casos de uso e a utilidade do Bitcoin, é o que eu espero de um senhor como ele. Porque, como eu disse, né, ele está há tanto tempo no sistema, que ele é o sistema. Ele é o sistema. Pois é. Então aí vai, essa treta foi longa, assim, foi longa, porque a internet inteira comentou, os famosos do Bitcoin, aquela galera, os influencers, né, os cripto influencers, todos os cripto influencers saíram comentando, e publicando, e retweetando, e descendo a lenha no senhorzinho lá, né, falando um monte de nome de exchange abaixo das top 100, Um monte de coisa. Mas, cara... Ó, Afonso Neto, ele investe em Nubank e oferece investimento em Bitcoin. Você lembra quando a gente falou disso, quando ele tinha começado a investir no Nubank? Eu até comentei aqui na live. Será que ele sabe que o Nubank oferece investimento em Bitcoin? Será que ele sabe? Será que ele tem ideia disso? Sei, né? Não sei. Mas tem mais treta? Ó, antes de voltar pra treta, eu vou fazer uma pausa das tretas, tá? Então já teve treta de monte, vou fazer uma pausa de treta. Essa aqui é pra gente comemorar. O que a gente vai comemorar é que o Bitcoin chegou de novo. Aumentou de novo o nível de dificuldade da rede. Histórico, tá na máxima histórica. Significa que a rede nunca teve um hash rate tão forte, tão alto quanto o hash rate que a gente tem hoje. Olha que maravilha. Bitcoin, tamo junto. Tá cobrindo, né? Burrão. Ó, tá aí, ó. Chegou aí nos 29.79 794 de dificuldade. E a taxa total de hash rate, ela bateu aqui, ó, os 223 exahash por segundo. É muita coisa, cara. É muita coisa. Bitcoin, então, ó, dificuldade máxima aí de novo. A rede mais segura do que nunca. O André Julião perguntou ali. Uma dúvida. Quanto maior o hash rate, mais difícil um ataque, é isso? Exatamente, André Julião, está intimamente ligado, tá? Para você fazer um ataque no Bitcoin, você precisa colocar um poder computacional maior do que estabelecido atualmente. Bitcoin. Aê! Criptomoeda. Então, para que você colocar esse igual, porque assim, é ataque de maioria da rede, né? 50% mais um, ou o pessoal normalmente fala 51%. Para você ter a maioria da rede, ou você consegue convencer mais da metade da rede vir para o seu lado, ou você estabelece uma quantidade de, computacional maior e bota para funcionar. Né? Então, assim, é virtualmente impossível você conseguir alocar todo esse poder computacional. Por isso que a rede do Bitcoin é a mais segura. É a que tem o maior hash rate no mercado. E de longe, não tem... A que vem aí em segundo lugar hoje é a do Ethereum. Segundo maior hash rate. Mas não chega nem perto do hash rate do Bitcoin. É. Aí o André Julião perguntou, e o Proof of Stake tomando rug por todas as semanas? Os NFTs congestionando gas na lua, certo? A gente vai falar disso já. É. Mas a gente falou de ataques de POS, ataque de Proof of Stake, a gente falou aqui na semana passada, onde um cara fez um ataque de Proof of Stake com Flash Loan para conseguir roubar os fundos de uma DAO através de uma proposta votada na parte de governança.
as pessoas obviamente não votariam a favor de... Ah, você tá querendo roubar os valores. Ah, tá aqui. Vamos votar a favor. Não, óbvio que não ia votar. O que o cara fez? Ele fez a proposta para que o protocolo automaticamente entregasse todo o saldo das pools na wallet dele. Aí ninguém ia votar naquilo. O que, que ele fez? Ele fez um flash loan, pegou um empréstimo monstruoso, comprou um monte de token, votou na própria proposta, sacou os fundos e devolveu. Pagou aí algumas centenas de dólares lá pela DeFi e fez um saque aí na casa de dezena de milhões de dólares. É um ataque de fake. É o que acontece, né? É, proof of stake, tem outros problemas? Tem outros problemas aí, não só na governança, né? O proof of stake, ele é dominado através, ele pode ser controlado através de poder econômico. Enquanto que o proof of work só pode ser controlado através de poder computacional. No Bitcoin, o poder computacional é muito alto, o que impede que a rede seja atacada. No proof of stake, e aí eu tenho uma teoria interna das vozes da minha cabeça, de que o proof of stake é o queridinho dos governos, não pelo fato dele ser melhor para o meio ambiente, ser mais sustentável, mas porque, como ele é controlado a partir do proof of stake, governos e oligarcas teriam uma certa facilidade em dominar o protocolo. E a gente vai ver aqui uma coisa que aconteceu em relação a isso, a gente vai ver aqui no final da live de hoje. Pois é, a gente vai falar mais disso já já. E aí, com o Bitcoin, falando em Proof of Stake, em Bitcoin, já fazendo o link... Não, sim. Não, God, please, Neuraman, não, obrigado não, pelos 3 meses, não, Neuraman. Não. Obrigado pelos 3 meses. Pois é, obrigado pelos 3 meses. Olha só. Falando em Proof of Stake e Proof of Work, o co-founder da Solana... O founder da Solana veio dizer que o Bitcoin precisa mudar para o Proof of Stake para permanecer relevante no mercado. Parabéns, senhor co-founder da Solana. O senhor Anatoly Yakovenko. Né, senhor Anatoly Yakovenko? Para o Bitcoin permanecer relevante, ele precisa mudar para Proof of Stake. Então, eu queria até falar com o senhor Anatoly Yakovenko. Vamos trocar uma ideia? Vamos trocar uma ideia mais de perto aqui, senhor Anatoly Yakovenko. O que eu queria falar para o senhor é o seguinte. Por que, que o senhor não toma conta aí da sua rede que não consegue parar funcionando? Porque já é a 7ª vez que ela para só esse ano. Porra, mano. Você tá de brincadeira comigo, cara. Você tá de brincadeira comigo. O Bitcoin... A única vez que teve que fazer um rollback de blocos foi 40 blocos em 2013. Por causa de um bug no cliente. Um bug no cliente que foi resolvido. A sua rede, só em 2022, é a 7ª vez que ela para. 7ª. Por quê? Foi um ataque de bots, teve muita transação e ela perdeu o consenso. Caraca, mano, de novo? De novo? Eu adoro Solana. Eu adoro, já falei aqui várias vezes, eu adoro. Eu acho que é um protocolo que está tentando fazer alguma coisa diferente dos outros. Isso é um fato. Isso é um fato. Eu adoro a forma que a Solana está resolvendo. Mas, aparentemente, a forma como eles estão resolvendo não está sendo suficiente. Porque o protocolo parou simplesmente de novo. Parou por 7 horas. Eles disseram que lançaram uma plataforma nova de NFTs. Aí os bots fizeram 1 milhão, 100 milhões de transações. Sei lá quantos zires e calhões de transações. E a rede perdeu o consenso por excesso de transações. Ah, cara, você tá de brincadeira comigo. Mas de novo. É absolutamente sem noção isso que tá acontecendo com a Solana. Né? O que tá começando a me levar a crer que talvez eles não estejam pelo caminho mais correto. Não sei por quê. Outro problema da Solana. Uma concentração muito grande só nos devs da startup da Solana.
Solana, a gente achava lá atrás que ela era mais aberta pro desenvolvimento, e aparentemente não, porque um monte de gente fazia propostas de mudanças, essas coisas, e o código, só quem mexe no código é a startup que controla a Solana. São, acho que, 20 e poucos nós da Solana, se eu pouco me engano. Eu não tenho certeza. Os nós da Solana são máquinas aí que precisa ter, só de memória, 256 giga de memória. O que leva a uma grande concentração nos principais data centers. Um soluço na Amazon, como já aconteceu. Um soluço, no, não que tenha acontecido com a Solana, mas que já aconteceu soluço na Amazon. No Google Cloud, no Azure, sei lá onde. Vai parar a rede? Vai. E aí? Os tokens. O NAC levantou a parte dos tokens, né? Ali no chat. Uma porcentagem gigantesca dos tokens da Solana estão lá com o VC, né? Estão lá com o senhor Andreessen Horowitz. Confundo, né? E são os principais investidores. Esses caras, para levantarem muito dinheiro, entregaram grande parte dos tokens para o fundo de investimento. E aí, como que fica? Uma concentração de poder. E aí, a startup precisa dar lucro. A startup precisa dar lucro. O token precisa valorizar. E como fica quando você tem um VC e tem a maior parte dos tokens com eles? Qual a garantia de que não haverá viés no desenvolvimento da plataforma? Roda no Ethereum Classic. É, roda nos quatro, né, Dovin? Original Mai roda no Bitcoin, Ethereum, Ethereum Classic e Decred. Os quatro. Então, cara, parou de novo. Falaram aqui, ó, que foi 4 milhões de transações e requisitaram aí 100 gigabits de dados por segundo, que foi um recorde para a rede, e que a rede não deu conta. Aí já volta aquela discussão de novo. Será que não resolveria colocando um coordinator? E se colocar um coordinator? O que, que vira Solana? Vira outra IOTA? O que acontece com Solana? Né? Ah, neste momento ela está trabalhando de maneira descentralizada. Com problemas. Vamos falar assim, é descentralizada? Assim, é descentralizado. Há um nível de descentralização suficiente? Não sei. Descentralizado é. Mas é descentralizada como a gente gostaria que fosse? Provavelmente ainda não. Né? Provavelmente ainda não. Dá para descentralizar mais? É fácil? Fácil não é. Porque as máquinas precisam de um poder computacional. Um poder computacional precisa ser uma máquina com muita memória. O poder computacional nem é alto. Precisa de muita memória. Não é uma máquina barata. Não é uma máquina que você monta, você vai deixar conectada num Raspberry Pi aí no seu computador, aí na sua casa. Não é. Definitivamente uma máquina de 256 GB de RAM não é essa máquina. Né? Precisa fazer stake lá, uma quantidade considerável de Solana, para você ser habilitado aí a fazer validação. Mas, cara, não justifica mais. A sétima vez, só este ano, a máquina desincronizou, precisou passar por um reset, onde os caras entraram lá no Discord da Solana e foram restartar todos os servidores para reiniciarem a partir de um bloco específico. Eles chamam de slots, né? Esse slot 13, 19, 73, 970. Então os caras, de novo, precisaram acordar e falou: galera, ferrou. Não tá funcionando. O que a gente vai fazer? Rollback, cara. Vamos ver. Até que bloco tava funcionando? Ela tava funcionando até este bloco aqui. Até este bloco estava funcionando. O que a gente faz, então? Reseta. Reseta manual. Todo mundo. Reseta aí. E aí resetaram, a rede voltou. 7 horas fora do ar de novo. Em setembro... ficou 17 horas fora do ar. E aí os caras estão falando o seguinte agora. Olha só onde que a gente vai chegar. O pessoal que desenvolve as wallets da Solana
estão sugerindo que caso você faça uma transação que vá para a rede, uma transação que seja uma transação inválida e dê erro, alguma coisa, e ela subtraia da sua wallet 0.01 SOL. Porque se você criar esse tipo de penalidade, as pessoas vão pensar duas vezes antes de fludar a rede, porque as wallets das pessoas serão drenadas. Só que a questão, meu amigo, é que enquanto um cara tá atacando a rede, você tá lá tentando fazer uma transação legítima. E aí você vai ser penalizado com uma transação que você fez, falhou, porque não tinha consenso na rede, sua transação não foi. Você vai ser penalizado porque um espírito de porco tá lá fazendo, tá lá fludando a rede com robôs? Porra, é essa a solução, desenvolvedores da Solana? Pelo amor, cara. Pelo amor, não é por aí. É cada uma, cara, que a gente lê que é inacreditável. O André Julião mandou ali no chat. Então, para atacar uma rede Proof of Stake, você precisa somente de um dev com capacidade mental acima da média. Basicamente, hoje, é isso, André Julião. Com os Proof of Stake que a gente tem disponíveis, eles estão prometendo uma capacidade muito alta, não entregam. E um cara que, qualquer um que faça uma... Tem que gastar um pouquinho de dinheiro, tá? Não é de graça. Mas não é um absurdo. Não é um absurdo você parar a rede. Não é um absurdo. O próprio Ethereum. Ele é Proof of Work. Mas por causa de um erro. A gente vai falar disso já já. Por causa de uma falha num lançamento de token que teve muita procura, a rede do Ethereum ficou inusável. Inutilizável. De novo. Né? De novo. Uma galera perdeu dinheiro com isso. Cara, eu vou te falar. Eu ainda gosto. Ainda acho que eles estão tentando fazer um negócio diferente. Mas me parece... Em setembro a gente falou disso. Setembro, outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro. Março, abril, maio... Maio, né? Vai. Final de abril. Sete meses, cara. Seis meses essa palhaçada acontecendo. Direto. Não que nunca tivesse acontecido antes, mas... Cara, de setembro pra cá, teve tempo. 6 meses. Esse problema deveria ser prioridade zero. Prioridade absoluta na rede da Solana. Pra não acontecer de novo. Mas, aparentemente, continua acontecendo. Sinceramente, eu não tô vendo mais solução pra isso, não. Sei lá, cara. Será que é um problema sistêmico? Será que os caras não vão achar uma solução plausível pro problema? Isso, esse é o tipo de problema que pode levar a rede pro buraco. Super pampada, galera, super, nossa, Solana. Daqui a pouco isso aí vai pro buraco se os caras não resolverem os problemas. O método é bacana? Parece ser bacana. Tá resolvendo? Parece que não. Né? Então, olha lá, 7 horas. 7 horas fora do ar de novo. Todo mundo falou, óbvio, né? Todo mundo falou. Bom, por falar em soluções pegando dinheiro para tentar tornar o spam caro, por que que no Bitcoin é tão difícil tirar a rede do ar por excesso de transações? Porque ela fica extremamente cara quando ela é quando começam a encher, a fludar a rede de transações. O Proof of Work do Bitcoin garante que esse tipo de flood não aconteça pelo custo, alto custo do ataque. O ataque fica muito caro. No Ethereum também. A gente pode considerar que
lançamento do metaverso dos Bored Apes, a rede considerou que era um ataque. E a rede reagiu por ser proof of work. Novamente, por ser proof of work, a rede reagiu e por causa do alto número de transações que a rede não comportava, o que, que ela fez? Tornou extremamente caro. Então, o Proof of Work tem essa característica para o Flood, né? Ela se torna muito cara. E aí o ataque não acontece. O ataque para. O ataque cessa. Porque a galera não tem dinheiro infinito para manter o ataque. Bitcoin já foi atacado no passado? Já foi atacado no passado. Sustentou o ataque por muito tempo? Não se sustenta. Fica muito caro fazer um ataque quando a rede utiliza Proof of Work. Tá? Aí, problemas de spam no Twitter. Como que o pessoal vem falando aqui? É o Mark Cuban. Qual a sugestão do Mark Cuban para resolver problemas de spam no Twitter? Ele falou, olha, cria um sistema no Twitter conectada na Doge. E aí o cara deposita uma Doge para fazer posts ilimitados. Ilimitados. É baseado no Optimistic Rollups do Ethereum. Então ele fala assim, ó, conecta no Twitter um sisteminha que o cara vai pôr uma Doge e ele pode fazer post ilimitado. Caso alguém conteste os posts dizendo que é spam, eles vão pegar a Doge do cara. Aí o cara que tá spamando, cada vez que ele postar e spamar, se for spam, ele perde a Doge. Se não for spam, o cara que contestou perde a Doge. Então é mais ou menos assim o jogo, né? Esse jogo, ele funciona assim. Você lá depositou uma Doge e você tá lá fazendo post. E se o post for spam, eu vou lá e coloco uma Doge e contesto. Quem ganhar, leva. Pega de volta a sua e leva a do outro. E aí ele, pra postar de novo, tem que postar outra Doge, né? Se ele ficar postando spam e ficar sendo contestado o tempo todo, cada vez que ele fizer um post, o post vai ser retirado e ele vai ficar lá perdendo Doge. E o post não vai chegar em lugar nenhum. E aí você torna caro o processo, através de Proof of Work, vai tornar caro o processo de verificação. Aí, né? Alguém vai verificar, viu que não é, perdeu, você perde sua Doge. Se o cara contestar errado, ele perde a Doge. Isso poderia ser feito com qualquer moeda, né? Feito com qualquer moeda. O próprio Michael Saylor sugeriu algo parecido, só que com Bitcoin, na Lightning Network. Também é válido, né? Também é válido. Aliás, é mais válido do que fazer com Doge, pelo amor de Deus, né? Aí vai o Shibetoshi Nakamoto e manda lá, ai, eu gostei disso. Aí o Elon Musk, não é uma má ideia. Eu acho que é piada. Eu quero acreditar que é meme. Ah, o Joseira, desculpa, agora que eu prestei atenção no que você escreveu aí, foi mal. O André Julião, mas se for um preço abaixo de perda, vai continuar valendo a pena? Ah, não, tá falando, é que o Senharas Augusto falou, o Twitter ia perder 70% da audiência do dia pra noite, que ideia incrível. Senharas, não, é Senhar Augusto, Semar Augusto. Deve ser Semar Augusto, né? Semar Augusto. Eu concordo contigo. Qualquer coisa que os caras colocarem por implementar cripto, tanto na ideia do próprio Michael Saylor, embora eu goste da ideia de você fazer isso com a Lightning Network. Embora eu ache legal o fato de você ter que pôr dinheiro para fazer seus posts, a rede vai perder a maior parte do público. Por que que tem tanto engajamento? Porque a galera faz isso de graça, né? Redes onde a galera tem que pagar para poder postar na rede social, a galera não quer fazer. A galera não quer fazer. Né?
O Tuco, ó, um Doge pode parecer pouco, mas se você lembrar do FII que vai gastar para transferir as Doge pro Twitter, é uma soma muito grande. Não só isso, Tuco, é uma Doge para posts infinitos, beleza, mas para cada... Aí você perdeu. Você vai ter que pôr outra Doge para fazer mais um post. Ah, era spam de novo. Perdeu de novo. Vai ter que pôr mais uma Doge, mais um post. Perdeu de novo. E aí fica caro, o cara desiste, o cara fala, porra, mano, já perdi 20 Doge. Tudo bem que Doge não vale nada, né? Mas, pô, perdi 20 Doge, perdi 1000 Doge, sei lá, né? Tem que ser alguma coisa que doa no bolso. Porque a única maneira de você poder segurar o spam, através de proof of, através de um método onde o cara perca a moeda, ela tem que valer a pena no bolso, né? Porque tem, galera, a gente vê aí bots, a gente viu aqui na live, a galera gasta milhões de dólares pra fazer os bots do Twitter pra uma campanha política. Milhões, 1 milhão, 2 milhões, mais 2 milhões de dólares pra fazer uma campanha política. Com bots. Isso, porque ele não tem que gastar nada. Você acha que um fundão eleitoral de 5 bi, 2 milhão em bot vai fazer alguma diferença pra esses caras? Mais pagar uns satoshis pra fazer os posts, mesmo que seja removido. Faz outro em cima de novo. O cara tem dinheiro infinito pra fazer campanha política, cara. Pois é. Ó, 20 dó já dá 2 dó. Imagina, 20 dó já dá 20 posts, né? 2 dólares? 2 dólares no Brasil já é mais ou menos o preço de um Celtinha, não é? Cara, imagina, você vai gastar... 20 Doge, 2 Celtinha pra poder fazer 20 posts no Twitter, né? Não é pra todo mundo, não é pra todo mundo. Ó, o Jeff, eu pagaria satoshis tranquilamente por posts em rede social. Cara, minha visão é de que ela funciona. Se você quer resolver uma rede social que não tenha problema com spam, faz o cara pagar uns satoshizinhos lá pra poder fazer posts infinitos. Isso aí, pra fazer os posts, ele meio que desbloqueia, faz os posts. Foi contestado, perdeu o Playboy, porque foi lá um monte de gente que marcou que era spam, o cara vai lá e perde. Aí ele vai ter que pôr mais satoshizinhos lá de novo. E aí, cara, uma hora o cara cansa, né? Giovanni, obrigado pelos 10 meses. Rostermeyer, obrigado pelos 8 meses. Tamo junto. E agora? Desculpa aí. Mas essa é a solução que os caras viram aí. Né? E aí? Eu queria vir falar com vocês agora, indo pros finalmente aqui da nossa live. Jeff mandou ali no chat. Ô Ed, e se a gente mandasse satoshis por comentários de alguma forma? Mandar satoshis por comentários? É, precisaria de um bot pra fazer, né? Tipo o bot lá do Discord? É isso? O PMSBR. E se a cultura do cancelamento se reunir pra ficar dando spam em quem não gosta? Então, mas a questão é que se a galera, pra contestar, ela tem que pôr um valor, PMS. Ela tem que pôr um valor. Se a contestação dela for só de sacanagem e ficar comprovado que é de sacanagem, ela perde. Você não contesta de graça. É mais ou menos como acontece com a Clarus. A Clarus faz isso muito bem no sistema do Ethereum, que é o sistema de arbitragem descentralizada no Ethereum, né? O cara vai lá e faz. Por exemplo, é uma venda. Aí pro cara contestar, ele tem que ir lá e pôr uma grana. Se fosse Shiba, ninguém reclamava. Ninguém reclama mesmo. Ninguém reclama porque... Eu não sei nem o que você tá falando. Vai reclamar de uma coisa que não, virtualmente nem existe, né? Ah, o Jeff falou isso. Alguma dinâmica diferente de interação por comentários que desse pra mandar satoshis. Tipo, destacar o comentário ou algo assim. É legal um bot desse.
Seria legal um bot desse, né? Pra você poder, ao invés de usar os blocos lá, pudesse fazer esse... É, você tem que construir. É possível. Acredito que seja totalmente possível. Tem bot pro Discord, dá pra fazer um bot desse pra cá. Né? Pra fazer com Satoshi. Seria interessante um bot desse aí. O Semar Augusto disse ali... Não, beleza. Mas impedir um usuário X pode valer bem mais do que o custo de contestar falsamente. Tanto quanto o cara fazer spam de graça. Por isso que tem que ser impeditivo. O cara, o custo para o spam, ele só para se o valor... O valor não contestar. Se o valor penalizar o cara. Se o valor não penalizar de verdade, não vale a pena. E você ainda espanta os usuários. O valor tem que penalizar. O cara tem que sentir de verdade. Você fala assim, ah, vou fazer um Satoshi. Eu falo, pô, mano, eu vou spamar até, mesmo que conteste, pode levar esse monte de Satoshi. Já tá no meu, tá na minha planilha aqui no, de estratégia de investimento. Tá na estratégia, tá no modelo de negócio. Porque sempre vai ter o risco. O cara pode tentar contestar facilmente. Ele vai lá, contesta e vem a comunidade e fala, ô, tá errado isso aí. E por que que vai ter o outro lado da comunidade que vai tentar provar que quem tá contestando tá errado? Porque quem ganhar, leva. É essa que é a mecânica. Imagina, só o cara pra fazer de sacanagem, ele vai ter que movimentar uma comunidade monstruosa que sabe que aquilo é mentira. E do outro lado, quando vê que a galera tá se movimentando pra... É que nem o pessoal tá fazendo no Apex, né? Pra grifar o cara que fez o post, pra sacanear, que vai se juntar, vai se aglomerar só pra sacanear o cara. Outra comunidade que vê que isso tá acontecendo, ela vai lá e entra no meio e fala, não, cara, a gente tá aqui pra provar que vocês estão de sacanagem com esse cara. Por quê? Porque vai ser interesse da comunidade de levar os Bitcoin da outra comunidade. Ela não teve que pagar pra poder fazer a contestação? E aí, cara, vai ficar nesse braço, né, nesse cabo de guerra aí. Quem, e é do interesse, porque ele gera um interesse econômico. Saca? A teoria dos jogos por trás disso gera um interesse econômico. Eu poderia estar mandando uns satoshis por esta mensagem. Isso você já pode fazer, Jeff. Você quer mandar uns satoshis por essa mensagem, você já pode fazer. Aí na própria Twitch... Ah, vou até abrir agora, cara. Vou até abrir aqui, ó. twitch.tv/redjostv. Vou até abrir. Vou pausar aqui pra não fazer barulho. Olha só. Aqui, ó. Doar com criptomoedas. Você clicar em doar com criptomoedas aqui na live... Aqui você pode selecionar a shitcoin, memecoin, a moeda que você quiser, né? Aí você pode mandar uns satoshis. Se quiser receber aí o... Porque tem recompensa, né? Tem recompensa pela doação em bloquitos. Se quiser receber os bloquitos, tem que pôr o seu nick aqui. E aqui a mensagem. O que você colocar de mensagem aqui vai aparecer na live. E aí ele te recompensa. Se você quiser fazer anônima, não tem problema. Anônima, em branco aqui, a doação é anônima. Não recebe bloquitos de volta. Mas, se quiser receber os bloquitos de recompensa pela doação, aí coloca o nick aqui. Aqui coloca a mensagem. E o bot voador aí vai ler sua mensagem em troca de satoshis. Então, Jeff, não é querendo dizer não, mas aí não é mais desculpa. Né? Aí não é mais desculpa. O Super Sats, né? O pessoal tava fazendo o Super Sats, se eu pouco me engano, era pro... No YouTube, né? Que tava integrado. O Super Sats. Na Lightning, eu acho que é pra YouTube. Eu acho. Acho. Não lembro tem se é pra qualquer tem bot pra receber Shiba e converter em satoshis automaticamente? Bot pra receber Shiba, converter em satoshis? Não, aí o bot chama Ed Oz. Qualquer Shiba que eu receber aqui, ela vai ser convertida automaticamente
através dos meus dedos, né? É, em Bitcoin. Tá? É automático aí. Né? É automático. Vamos falar de mais treta, então? Vamos voltar pras tretas? Então, esse final de semana, a gente teve a Solana que parou pela sétima vez este ano. Sétima vez. Temos também... Dibri não consegue ler o QR Code. Disse que é on-chain. É, no QR Code aí não é... é, você tá falando da minha plataforma, da plataforma que eu uso? Aí é Bitcoin. Não é Satoshi pela Lightning Network. Se quiser mandar Satoshi direto, não vai vir a mensagem, né? Mas pode mandar em edios@zbd.gg. Se mandar também, eu vou receber direto, né? Só não vai aparecer aqui na tela. Ainda vou colocar um negócio pela Lightning. Ainda vou colocar. Vou até olhar os supersats lá. De repente, os caras implementaram. Eu lembro que quando eles lançaram, era alguma coisa só para o YouTube. Se eu pouco me engano, na época. Bom, então vamos lá. O que aconteceu? Forage Apes lançou o seu metaverso. Para o lançamento do seu metaverso, eles fizeram a venda de terras virtuais. Para a venda das terras virtuais no seu metaverso, eles levantaram aí. Alguns sites falam em 320 milhões. Alguns sites falam em 561 milhões de dólares em Ether. Tá? Então, vamos lá. Bitcoin.com fala em 320. Yuga Labs fala em 561. Cointelegraph fala em 300 milhões. CoinDesk fala em... sei lá. 50 mil Ether, alguma coisa assim. Não tem o valor em dólar aqui. Beleza, fala num monte aqui de Ether. Um monte de Ether. Fala em Ether. Pra ser diferente, né? Pra ser diferente. Só que o que aconteceu? Os smart contracts não estavam otimizados. O fato dos smart contracts não estarem otimizados fez com que a galera, por causa da correria, essa correria gigante, esse volume, a rede interpretasse de repente como um ataque, fez com que o fee subisse. E a gente sabe que é nesse modelo de Proof of Work, quanto mais transações a rede não comporta, o minerador escolhe quais transações ele coloca no bloco. Então você começa a leiloar o gas, o fee de transação, e vai colocando fees cada vez maiores para tentar garantir com que sua transação entrasse no bloco. Aí, meu amigo, a gente viu coisas assim. A gente viu coisas como, por exemplo... Eita, não acertei uma. O cara reclamando. Falou, caraca, fui fazer uma transação no Ethereum, gastei $1,000 numa transação. Aí... Esse aqui, errei de novo. Aí outras pessoas... Teve gente que falou, nossa, cara, eu gastei mais que 2 Ethers para fazer uma transação para pegar o meu terreno lá no metaverso. Outra pessoa falou, cara, eu gastei mais de 10 mil dólares. Outro cara foi no Twitter reclamar e falou assim, ei, meu filho passou a semana inteira juntando um Ether porque ele achou que um Ether seria suficiente para pagar o fee e não conseguiu pegar o terreno porque não foi suficiente. Fora as pessoas que pagaram fee e deu erro na transação e perdeu o fee. Na casa de 10 mil dólares. Imagina você desembolsar 10 mil dólares numa transação e a transação falhar. Pois é. Tudo isso porque os smart contracts não eram smart contracts otimizados. E aí eu te pergunto, meu amigo. Por que uma empresa que vale bilhões... tem muitos milhões de dólares em caixa, tanto pelos próprios Bored Apes, quanto por investimentos que eles receberam, fazem smart contracts absolutamente sem ter revisado ou minimamente otimizados para o gas. Diversas simulações de pessoas aí nas redes disseram que, cara, dava para reduzir pelo menos 35 mil Ethers que foram gastos em gas. Foram mais de 55 mil Ethers
em gas, só em gas, por mais de 100, 150 milhões de dólares em gas na rede, enquanto a plataforma pôs para dentro do caixa algo entre 300 e 500 e poucos milhões de dólares. Será que ele não queria que desse isso para ter sua própria blockchain? Túlio, essa do próprio blockchain é uma das soluções que foram propostas pelo próprio pessoal do Yuga Labs. A própria Yuga Labs. Eu tenho uma thread minha aqui no Twitter. E enquanto a coisa estava acontecendo, eu estava meio que postando lá. E pegando soluções e pessoas falando e tudo, né? Então, os próprios caras falam, ó, ApeCoin... Não, cadê? Cadê? Aqui. Cara, tá aqui em algum lugar... Aqui, então, ó. O Yuga Labs colocou a culpa no Ethereum. Ele colocou a culpa no Ethereum porque fala assim, não comporta o projeto, o ideal é que a gente tivesse o nosso próprio blockchain. Agora, deixa eu perguntar para vocês. Existem diversos métodos de otimização dos smart contracts para que você faça uma emissão de token mais barata. Existem outras redes que tornam o processo mais barato. E existem smart contracts otimizados que fazem o processo mais barato. Uma empresa de bilhões, tem milhões em caixa, recebeu milhões de dólares em investimento, não poderia minimamente ter se preocupado com o lançamento? Esse tipo de descaso a gente vê acontecendo em diversos projetos que rodam no Ethereum. Projetos têm tanto dinheiro sobrando que eles falam, se dane. E o usuário que se vire. Se ele não tem 10 mil dólares para pagar de fee, ele não merece fazer parte do clube. Saca? Eu acho isso tão errado. Eu acho isso errado em tantos níveis. Porque é um descaso absolutamente desnecessário. É como a OpenSea recebe 300 milhões de dólares de investimento e não consegue ter uma plataforma minimamente usável. Não faz sentido. Os Bored Apes, a mesma coisa. E o Yuga Labs, a mesma coisa. Foram mais de 150 milhões de dólares queimados, jogados fora. Pau, que poderia ou ter ficado para a própria empresa, ou não ter tirado isso dos usuários. Queimado, jogado fora. Para o lixo. Balbal. Nunca mais. Saca? E aí quando falam... Olha, poderia ter o próprio blockchain. Não resolveria? Cara. Se eles não tiveram a capacidade... De utilizar... Smart contracts já otimizados. Que estão disponíveis no mercado. Estão disponíveis. Open Zeppelin. Tem o 721A. Tem os otimizados do 721. Tá tudo lá. Era só usar. Ao invés de usar o que eles usaram, usasse um outro. Eles não têm a capacidade de copiar e colar um smart contract que está pronto, já otimizado. Qual a chance desses caras fazerem um blockchain decente? Para um uso específico? Para um único token? Não faz nem sentido. Primeiro, pela necessidade. Segundo, pela capacidade. Eu não acredito que uma empresa que não consegue fazer um lançamento de um token, de um metaverso, só para ficar pampando aí os metaversos na hype. A lá Shiba. Aprenderam com Shiba, né? Não faz sentido. O que esses caras fizeram pro mercado é uma palhaçada sem tamanho e um baita de um desrespeito com todos os usuários que eles têm. Por mais endinheirados ricos que os caras sejam, saca? Os caras são ricaços. Ok. É um clube de exclusividade. Ok. Mas dá na cara desse jeito e falar assim é praticamente, cara, se você... Você que se vire. Né? Você que se vire. Você quer? É isso aí.
E dane-se. Né? É muito absurdo. É muito absurdo. Isso foi uma vergonha gigantesca. Obviamente, um monte de gente detestou a experiência. Odiou a experiência. Eu já vi alguns influencers brasileiros já ostentando a sua moeda. O Vitalik deu uma solução. O Vitalik entrou na briga. Assim, eu não sei se otimizar o contrato ajudaria. Né? Mas, independente dos detalhes do contrato, as FIIs, elas vão, cara, vão subir. Então, tem gente procurando, o FII vai subir. E aí, ele meio que justifica, dizendo assim, quase dizendo, não está exatamente nessas palavras, mas que o preço do token deveria incorporar o que o cara gastou de FII para fazer a emissão. Cara, isso para mim é errado em muitos outros níveis. Não é por aí. Como que você... Cara, eu não sei nem comentar. E como ficam os bots congestionando o Mint? Você consegue mintar contra os bots? Não. Eles estão lutando, é uma luta. Como que você faz? Você teria que criar bots. Olha lá, o Jeff falou, ó, o Ethereum falhou, mas ao mesmo tempo contribuiu, deixando bem claro que não dá para descentralizar o mundo. Não dá. Imagina agora, se o Ethereum tem um problema com bots, e quando a rede está congestionada, com bots atuando e pagando fees aí na casa de 10 mil dólares, e a rede continua congestionada, imagina quando for para Proof of Stake, e aí o Ethereum vier a passar os problemas pelos quais Solana está passando neste momento. Neste momento. Agora. Neste momento. Pois é. Aguardem. Eu acho que pode ser extremamente caótico. Tomara que eles estejam observando o que está acontecendo na rede do vizinho. E estejam planejando as soluções para que na deles não aconteça a mesma coisa. Porque, cara, eles deixarem para descobrir se isso vai acontecer ou não na hora, mas vai ser um caos sem tamanho e sem precedentes. Porque na Solana, a Solana não tem um décimo dos projetos que estão rodando no Ethereum hoje. Aí o que aconteceu? Os caras vieram pediram desculpa. Falou, tô envergonhado, não era o que a gente esperava, tal. Mas aí é como todo projeto acontece com Ethereum, né? Todo projeto. O cara pede desculpa e segue a vida. Aí eles fizeram uma promessa, falaram que vão devolver o gas. Presta atenção. Uma pegadinha no que eles falaram. Falaram que vão devolver o gas das transações. Falharam. Não vão devolver o gas de todo mundo. Vão devolver o gas das transações. Falharam. Que logicamente é um número muito inferior a das transações que tiveram sucesso e pagaram até 10 mil dólares para que a transação tivesse acontecido. E vai, pede desculpa, não é assim que funciona no Ethereum? Ô, mano, eu fiz, deu ruim, desculpa aí. Mas já foi, né? Mas já foi, né? E vai, cara, e vai. Agora aguenta. Bom, meus amigos, então eu encerro a live de hoje com essa história aí do Zilga Labs e eu falo amanhã da parte da DAO porque eu tenho uma reunião que vai começar daqui 8 minutos, 7 minutos, 7 minutos exatamente, eu tenho que fechar a live. Então vamos fazer o sorteio, vai ser já, ó, vou colocar aqui a gente fazer o nosso sorteio dos
Satoshis. E aí eu já aviso, ó. É só digitar Satoshitos no chat aí. Pode digitar Satoshitos no chat. É, hoje eu não vou mandar na Lightning. Quem ganhar vai me mandar a gamer tag. Tá? Instala a Zibd e me manda a gamer tag. Ou o Lightning Address. Tá me mandando o Lightning Address. Daqui a pouco eu vou lá e faço a transferência. Tá? Aí me manda por sussurro aqui na Twitch. Me manda por sussurro no, na Twitch. Tá? Serão 2.210. Eu já ganhei. Deixa não precisa mais digitar Satoshitos. Não, já era, ó. E aí, ó, vai acabar o tempo. Ó o relógio tocando. É 3, é 2, é 1. Derrubem os tambores. Quem será o primeiro ganhador do Satoshitos de hoje? Ah, mas não é possível! É ele, o homem dos trocadilhos! É ele! Inacreditável, Balotinho, parabéns! Parabéns, meu caro! Ele é o bot! O cara é o sistema! Ele! Nada mais, nada menos que o nosso querido Balotinho, o rei dos trocadilhos! O campeão voltou! Inacreditável, inacreditável, Balotinho! Balotinho, me manda! Me manda... Parabéns, mestre. Por sussurro, parabéns. Me manda por sussurro, neste momento, a sua gamer tag ali na, aqui na Twitch. Abre, me chama aí na Twitch e me manda por sussurro aí a sua gamer tag. Que eu já mando pra você de volta os seus satoshizinhos. Beleza, meu caro? Parabéns, parabéns. Mano, Balotinho é imparável, é inacreditável. Não vem com essa não que o Balotinho voltou, não, que mano, que é isso, senão eu tenho que começar a banir, a gente para de banir o Balotinho, e aí acontece essas paradas, né? Então, galera, eu tenho a reunião daqui a pouquinho, em 3 minutos. Ele vai gastar tudo em quid de morango. Certeza, certeza, certeza. Bom dia, Milton Amâncio, bom dia, meu caro. Chegou no finalzinho, eu já tô aqui nos despedimentos. Né, tem mais 3 minutos, minha reunião começa em 3 minutos. Então, galera, eu super agradeço a participação de todos. Temos um novo nome banido no sorteio? Temos um novo nome banido no sorteio. Temos, é Balotinho, fato. Fato, Balotinho tá banidaço. Que isso, mano. Tá banido, né? Hashtag discípulos de Dr. Balotinho estão alegres. Pois é, pois é. Então, galera, eu fico por aqui. Nossa, eu li aqui há 3 minutos, não. É, em 3 minutos dá 3 horas de live, né? Mas a minha reunião é em 5 minutos. Então, eu agradeço aí. Cara, eu agradeço de coração a chuva de subs que vocês mandaram pra descolar hoje um galo pira logo cedo, tá? Brigadão, brigadão pra valer. Agradeço todas as mensagens. Meus advogados entrarão em follows. Contato sobre essa história do bem. Então, primeiro manda a gamer tag. Primeiro manda a gamer tag. Manda a gamer tag pro banir depois, aliás. Porque senão eu vou banir antes, eu não vou receber a mensagem. Né? Já mandou? Beleza, então, Balotinho. Eu vou te mandar daqui a pouquinho. Tá? Então é isso, galera. Eu fico por aqui. Se cuidem. Lembre-se que ainda estamos em uma pandemia. Luiz aí com seus investimentos. A gente se vê na live de amanhã. Agradeço por tudo. Até mais. Tchau, galera.